Podemos? Tanto tempo a luz acesa, mas sei que ninguém perceba. De repente a luz se apagará. Tanto tempo céu de estrelas, aproveite para vê-la. Num piscar o céu desabará. Só me resta uma certeza, é saber que tal princesa não é mais a doce amada, não é mais meu castelo colorido, fim do sonho destruído, minha paz diz nada, nada que eu possa fazer para esse prazer poder se eternizar. Basta saber que a vida fez nossos mundos diferentes. Mas a vida segue em frente. Queira Deus que eu me acostume com qualquer outro perfume, não tão menos semelhante aos seus. Ou quem sabe outros caminhos. Queira Deus que outros caminhos não me lembre teu semblante. La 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 la. Isso aí, meu compadre. Caralho. Fazendo merda, Herculano. Boa tarde pra todo mundo aí, você que tá em casa. Começa caindo no pagodeiro. Alô, pagodeiro! Metilha uma mania de jazz, hein, viado? Caralho, ainda bem que o maluco é brabo, é afinado, hein, o Fernandes. É, se vira aí, né? Se vira aí, coloca a voz nos acordes e vai embora. Pede o se vira. Ai, caralho, que tô tentando dar boa tarde, posso? Pode, pô. Caraca, que pica. Boa tarde, senhoras e senhores. Começou como sempre, fazendo merda. Merda pra caralho. Esses somos nós, né, mano? Que resenha do caralho. Ai, meu Deus do céu. Boa tarde, gatinho. Essa luz aí tá acesa, não, filho. Tá apagada pra caralho. Pô, cara. Falando em luz. Ai, cara, eu tô com a blusa do cara ainda, né, meu irmão? Mas, que sacanagem, né? Mas falando em luz. Oi, que decepção, né? O cara deve tá se retorcendo no falando tom, em mano. Luz, daquele papo com Imagina Samba que você falou, o negócio que o cara falou aqui que você aconteceu do grupo lá do Imagina Samba. Fala a luz. O último que sair. Apaga a luz. Já deu ruim isso. Deu ruim lá, né? Deu lá? Deu lá, pô. Tá maluco. Sei que os caras aprontaram, não, mano. É, meu irmão. Rolou combate, MMA musical. Ah, você tá lá, doido pô. Pra fazer MMA musical? Rolou. E pergunta nela, onde tu vai pra agora. É teu espírito ruim que tá lá dentro. Tá maluco. Tem que montar ali um ringue, mano. Vai na Antonella. É, não, tá na moda essa porra agora de bater um fight, né? Não, pode tacar na Antonella que vai dar bom, vai dar bom. Já começaram, pô. Não? Mas e aí, como é que foi o final de semana? Tudo bem? Tô tranquilo, pô. Já foi mais 1 milhão na conta. Como é que tá o negócio? Casamentozinho da minha irmã lá. Putz. Tô maneiro pra caralho, pô. Sério? Ninguém avisou pra ela, não? Não quer. Ninguém avisou pra ela, não? Que não é bom casar? Vem fazer. Não. Dá tempo de correr? Tu não falou, não, cara? É, mas já tá junto há um tempo já, né? Aí... Porra! Aí foi bem pensado, né? Planejado, né, meu pai? O bagulho foi. Foi amadurecendo, né? É, direitinho. É, pois é. Como todos os casamentos sempre é, né? Organizado. Eu quero lembrar vocês que toda fruta, quando amadurece demais, cai. Só pra vocês ligarem. Porra, maduro cara. Demais dá ruim, hein? É nem barro nem tijolo, velho. No meio do caminho. Percebo, né? E aí, cara? Tudo bem, meu irmão? Tudo bem, graças a Deus. Seja bem-vindo a essa bagunça aqui. Bem-vindo, pô. Obrigado. Resenha. Acostume-se. Clima de resenha. É, resenha. Aqui é resenha toda vez. Tem jeito. E aí, tá chegando de São Paulo, cara? Como é que é isso? É, cara, a gente teve um fim de semana de trabalho bem bacana. Maneiro. E aí, os amigos da RDN, aquela coisa que você fala, eu assisto muito aqui, tu falando do collab, né? Da gente... Ah, legal. E aí, a galera da RDN estreou um pagode lá no Boteco Tapajós, em Guarulhos. E junto do Sumô, né? O cara que assiste o RDN lá, eles foram super solícitos. Aí falaram, pô, Renan, pô, dá um pulo aqui... Vai estar por aqui mesmo, que eu fui lá pra fazer umas outras gravações também, tinha uns outros trabalhos lá. Aproveitar que estávamos lá, e a galera me convidou e foi super legal. Fizemos um pagodão bacana lá. Maravilha. RDN Renan Oliveira lá no Choperia Tapajós. Tapajós, lá em Guarulhos. Guarulhos, né? Guarulhos.
Guarulhos tem pagode pra caralho lá. Tem bastante. E sem contar Guarulhos o público... é como se fosse Nova Iguaçu aqui. Sem contar o público. É, é. Mesma pegada assim. Esculhambou de... Guarulhos? Não, lógico que não. É um orgulho pra Guarulhos sacanagem. Ser comparado a Nova Iguaçu. Pô, Nova Iguaçu, celeiro de muita gente Iguaçu foda. Nova Iguaçu é onde tem um montão de talento, sucesso. Gente por que boa. Que eu digo isso? Porque, por exemplo, quando você tá chegando no Rio, primeiro vê o quê? Nova Iguaçu. Você tá vindo de São Paulo. E a mesma coisa quando tá chegando em São Paulo, antes vem Guarulhos, tá ligado? Então por isso que eu assemelho assim, falo que Guarulhos é meio como se fosse Nova Iguaçu assim de São Paulo. Do Rio, no caso. Mas aí, tu já conhece um amigo? Tá conhecendo hoje? Como é que é? Pô, mano, tô tentando lembrar aqui, pô. Não sei se a gente já fez algum bagulho junto, já rodei pra caralho. Pô, a gente já tentou, mas sempre bateu na trave, né, meu compadre? É, pode você crer. Você igual aquelas sempre. Amigas lá da central, né, mano? Por quê? É, rodou bastante. Ah, rodado. Cara, esse maluco... Eu já rodei, pô. Você arrumou dinheiro com muita gente. Já, pô. Vários cachês de 100, 50, 80. Pô, mas agora... era feliz, pô. Pegava feliz da vida mesmo, pô. Viu? Pô, tá maluco. Ah, Buenos Aires, 83. Pô, por amizade... Qualquer 30 reais, vai. No sabadão, tinha um, no sábado com Pura Amizade, a gente começava uma hora da tarde, mano. 1h30 no Deliciante, restaurante que tinha no Recreio. Caralho, meu irmão, esquece. E até a gente terminava no São Nunca, 5 horas da manhã, subindo no palco. Pra você ter noção, era tipo 5 shows no... Alô, Igor! O Igor é brabo. É que é o Aite hoje em dia, né? É, o Igor é Aite, rapaz. Tá maluco, filho. Matador de cachê nato. Matador? Matador de cachê, velho. Esquece. Qualquer dinheiro é dinheiro, né? E vai que vai. Dinheiro é dinheiro. É isso aí. Aquele ali mesmo... Porra, não vai morrer de fome nunca. Não morre não, pô. Que pitalha abraça. Pô, o telefone dele é um caixa eletrônico. Mas aí, meu compadre, como é que pintou o interesse assim, pela música, essa vontade de então, tocar cara, e tal? Começou desde muito novo, né? Eu tocava percussão, eu sempre gostei muito de música, muito mesmo. E eu ficava batucando nas capas de CD, até que eu quebrei todas as capas de CD, eu fazia as capas de CD de pandeiro. Ah... Aí a minha mãe, porra, eu tenho que comprar um pandeiro pra esse moleque. Aí eu comprei um... Ai, que maneiro. Ganhei um pandeiro de couro. E aí comecei a estudar música na escola... Pandeiro de chorinho? É. Na escola portátil... Escola portátil de música, na URCA. Maneiro. Tive aula com o falecido Oscar Bolão, percussão. Tive aula de cavaco com a Ana Rabelo. Maneiro. Né? Tive aula com pessoas importantes assim dentro do nosso cenário. Ana Rabelo é filha da Luciana Rabelo? Isso. Ah. Tive aula com ela. E aí... Ainda novo, eu comecei no samba enredo, né? Onde eu tive o maior destaque, assim, que eu comecei a tocar repinique na Grêmio Recreativa Escola de Samba Unidos de Três Corações, que é o bairro onde eu me criei. E aí, dali, eu fui para outras agremiações de Nova Iguaçu, né? E também nas dos grupos especiais. Eu desfilei na Portela, desfilei na Tijuca, desfilei na Inocente Belfor Roxo, quando subiu o processo. Aquelas escolas ali da Intendente Magalhães também, Madureira, também desfilei numa porrada. Só que aí, eu já paralelo a isso, eu já tava tocando percussão no pagode e já não tava dando pra conciliar. Aí eu fiquei na coisa do pagode. Fiquei tocando, fazendo vários freelances com a galera. Até que surgiu uma oportunidade de eu cantar num pagode lá em Mariópolis, onde o cantor não foi. Aí o amigo que tava comigo falou, ah, Renan, tu que vai cantar e tal. Aí acabei cantando, a galera que tava gostou. Eu cheguei em casa, comentei com a minha mãe sobre. Falei, pô, mãe, fui tocar no pagode, achei que ia tocar surdo como de costume, mas não toquei não. Minha mãe, o que que tu fez? Eu falei, eu cantei. A minha mãe, tá bom, só. No dia seguinte, minha mãe saiu pra trabalhar. Quando ela chegou, ela já veio com o papel da matrícula. Ela falou, quarta-feira tu começa na aula de canto, já que é isso que tu quer. Aí fui me aperfeiçoando, fui fazendo. Fiz aquele primeiro curso básico ali. E aí fui cantando desde então, participei de alguns grupos, né? O de mais expressão, assim, que eu posso falar que eu passei foi o Quinto Segredo, que é onde eu conheci hoje, que é o Beto Formiga, meu produtor, junto com o Rodrigo Lucino. Fiquei lá no Quinto Segredo, acho que 5 meses, mais ou menos. E aí, né, aquilo, né, quando a gente vê que percebe que, por alguma razão, não dá certo, não tá dando liga. A amizade continua, respeito muito a galera e tal. Mas aí eu tive meu projeto paralelo, onde eu tô desde então, que é cantor Renan Oliveira. E tô seguindo aí nessa batida aí, fazendo um barulhinho, graças a Deus.
Tá maneiro, trampo pra caralho. Kid Segredo vai estar aqui no programa, cara. Não sei qual dia, não. Tá aí marcado já. Pô, eles são engraçados demais. Tu vai ver a resenha. Não, eu conheço os caras. Já tiveram no Muvuca muitos anos atrás. Muitos, muitos anos atrás. Com essa rapaziada. Estão fazendo um trabalho vez por outra lá no Mirante Rocinha. Sim, eles estão sempre lá. Com o Raiz. Raiz é gente fina, é amigo. E essa galera é brabo. O pagode do moleque é brabo mesmo. Sim. Continua aí, pai. Fica aí na pegada. Tá à vontade. Maneiro. E tu é lá de Nova Iguaçu mesmo? Sim, eu sou nascido e criado em Nova Iguaçu. Né? Agora, atualmente, eu tô morando em Anchieta. Mas eu sou cria lá de Nova Iguaçu. Tem história com swing e simpatia também, né? Fato. História? Tem, pô. Com swing, com Imagina. Com o Estilo X que teve aqui. Tem história com a galera toda lá de Nova Iguaçu. Grupo 100%. Só a rapaziada de lá que a gente respeita muito, né? Tem... Todo mundo que é de Nova Iguaçu, cara, tem... Assim, pelo menos que tá na minha idade, ou até um pouco mais velho do que eu, que tá no segmento e faz o bagulho com seriedade, teve a oportunidade de cantar com o swing no pagode que o swing tinha em segunda-feiras na Rio Sampa. Foi meu primeiro contato com o Luciano, lá eu cantei. Quanto tem, cara? Cara, eu tenho... Parece que eu morei na praia, então eu fui serralheiro, né? Eu só tenho 28 anos. Só. E eu cheguei aqui preparado por causa do Fornalha, cara. Foi, mano. Mano, o pessoal já vem preparado por causa daquele corte do Fornalha. Aí, aquele corte foi... Falei, não, mas o pagode da Rio Samba tu começou muito novo, então. Sim, né? Eu ia muito novo pra lá, pô. Eu tinha... Esse pagode tem mais de 15 anos. Eu sempre fui grandão, né? E aí eu passava batido em algumas seguranças. E lá era um lugar que eu passava tranquilo. Toda segunda-feira eu tava lá, swing, simpatia e convidados. Eu não perdia um. Acho que eu fiquei uns 3 anos consecutivos indo ali toda segunda-feira. Toda segunda-feira eu ia. E ali eu vi, na época, o Tia era do grupo... Acho que era o Sorte, o grupo dele, se eu não me engano. Não sei que ele tinha um grupo. Na época o Tia tinha um grupo, ele chegou lá com um grupo. Vi Adriano Ribeiro, vi Marquinhos Sensação. Vi o Balacobaco lá, na época, com o Itaguaí, o Bombom. E ali eu só fui me admirando cada vez mais pelo segmento. Estilo X, a galera, né, que sempre tem um trabalho um pouco mais destacado do que o nosso que estava chegando naquele momento. Também eles tinham um pagode no botequim da Rio Sampa junto com Evidência. E eu ia lá também muito prestigiar eles, ver eles tocar, que eles tinham uma pegada muito diferente até hoje, de repertório, o que eles trazem pra dentro do pagode é uma parada muito legal. Então, assim, toda essa galera lá de Nova Iguaçu com um pouco mais de ascensão sempre me abraçaram, me dando uma oportunidade. Assim também como 100%, o Grupo Expressão, o Evidência, como eu já citei, é uma galera que a gente respeita bastante lá da área. E o Luciano, eu tive a oportunidade de versar com ele. Toda vez que a gente se encontra, ele quer versar, cara. Que a gente... Eu tinha um pagode da Rossê, na época do nosso grupo. E o Cleuton Jesus, também lá de Nova Iguaçu, levou ele de surpresa. Chegou lá, ele falou, porra, vou versar com esse neguinho aí. E aí a gente versou e o bagulho foi de verdade. Foi maneiro? Ele achou que ia pegar o barro mole, mas... Quando eu tomo um negócio também, ficou uma parada maneira, bacana. E toda vez que a gente se encontra, ele sempre fala de versar e tal. Mas é um cara também super solícito, que sempre abraça a gente. Cara, arrumamos 20 conto aqui. Tomamos 20 conto de alguém, hein? Tomamos. 20 é 20. Glaucio, né? Williams. MCGW. Tá perguntando assim. Pergunta pro Renan Oliveira qual foi a sensação da primeira vez que te reconheceram na rua. Mano, a primeira vez que me reconheceram na rua, nós estávamos indo numa reunião lá no Rei do Bacalhau com um suposto investidor. Suposto investidor? É, suposto investidor. Eu vou chegar nisso. Suposto investidor? Deixa eu falar da emoção e depois eu falo do investidor. Prevejo merda. Aí ele coloca a gente mais lençóis, cara. Prevejo merda. Mas enfim, o que acontece? O cara marcou uma reunião, nós fomos na reunião, aquela coisa toda, blá, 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 blá. Na hora de ir embora, eu lembro que a gente tinha 90 reais, né, pai? Aí ele falou, ó, dá pra gente almoçar, botar o GNV e voltar, irmão. Vamos botar a cara lá. E nós fomos. E foi num momento muito difícil, que foi logo assim que o Beto veio trabalhar comigo. E a gente tava respirando por aparelho, mano. Fazendo pagode de 3,7 com um valor super abaixo. Pra não deixar de trabalhar. Pra continuar colocando a cara na rua. Então tava uma dificuldade muito grande. A gente conseguia pagar os meninos da banda, mas não conseguia ter um retorno financeiro naquele momento. Tava tudo muito difícil pra gente. E eu já tava a ponto de falar, não querer mais. Eu era segurança, já queria botar currículo de novo. Ele, não, tá maluco, vai botar currículo o quê? Eu tinha uma empresa, fechei a empresa porque tu pediu pra trabalhar contigo, agora tu quer sair, agora tu vai ficar. Aí almoçamos, fomos nessa reunião, quando a gente tava vindo embora, nós paramos no posto pra abastecer.
E aí, ele já tinha visto, eu ainda não tinha visto, eu tava mexendo no telefone. A gente passou pelo rapaz do outro lado da rua. Quando ele viu, ele fez uma cara de espanto. E eu não tinha visto. Aí ele parou na bomba de combustível, um moleque atravessou, mano. Veio correndo, tocou no vidro. Quando eu pensei, eu falei assim, pô, o moleque vai querer me oferecer alguma parada. Mas não, quando eu abaixei, o moleque já chorando. Pô, mano, tu que é o Renan Oliveira? Porque o vídeo do Pagode dos Amigos no YouTube já tava... Já tinha passado, já tinha atingido a marca de 1 milhão de visualizações. Então foi a época da ascensão, de todo mundo entrar no meu Instagram, começar a ter um monte de seguidores e tal. Pô, e um moleque veio chorando. Ele, pô, mano, a gente tem um grupo, a gente tava prestes a acabar, a gente não acabou, porque a gente viu que, pô, teu trabalho é bacana, a gente se espelha muito em você, tem como tu mandar um vídeo pro meu grupo falando e tal, não sei o quê. Aquilo ali pra mim, mano. Aí eu olhei pra ele, a gente começou a chorar, porque a gente já tava ao ponto de querer abandonar a parada. Aí ele falou, pô, mano, aí, tu não pode parar. Agora tu não pode parar por você e não pode parar por essas pessoas. Então, assim, essa primeira sensação foi muito... Me impactou bastante. Eu fiquei com isso na cabeça. E a outra foi da mulher que queria me morder lá na... Achou que tu era uma trufa? Porra, mané. Lá na, Império, da Império da Leopoldina, em Caxias. Olhou pra tu, vou morder esse mano. Mano, mano. O trabalho já tava em ascensão, já tinha passado aquela fase muito ruim. É impossível. Pô, a gente desceu da van, quando a gente chegou na quadra, lotada. Aí ele falou, pai, pô, pra tu não se assustar, a galera toda tá aqui pra te ver. Então o nego vai te abordar. Até então o nego te abordar, bacana, beleza. Mano, passamos do primeiro camarote. No segundo, no terceiro, a mulher pula na minha frente. É você, mentira! Morde o meu dedo! Morde! Vai, tu vai ter que me morder pra acreditar com você. Mano, e eu todo sem graça. E eu olhava pra ele, tipo assim, me tira daqui, miserável. E a mulher, mano, pegando pela minha... Eu tive que trocar de camisa, mano. A gente tinha um outro show. Eu ia usar essa camisa no outro show, tive que trocar, que ela me amassou todo, mano. Caralho. E o marido dela já como, já bolado, e eu... Ixi! Depois disso eu comecei a me acostumar. Mas é complicado, mano. No início foi. Olhou? Pô. Caralho, pô. Copenhague, Deus, você. Copenhague. Copenhague, você por aqui. É você? E dentro do que tu falou do suposto investidor. Quando a gente atingiu a marca de 1 milhão de visualizações, 1 milhão e 300 de visualizações. Começou um monte de gente a me ligar ou ligar pra ele querendo fazer parceria. Só que, claro que a gente tá trabalhando pra chegar um momento da gente ver que a gente precisa realmente de uma gestão séria pra começar a cuidar. Mas graças a Deus a gente tá conseguindo fazer o nosso trampo. Não menosprezando quem queira vir a somar, não é isso. Mas, mano, muita gente prometeu muita coisa. Não, quero saber o que falta pra tu estourar, parceiro. Que falta? E eu, né? Eu falava, pô, pai, o maluco quer chegar. Ele, Renan, pelo amor de Deus, Renan. Quem tem dinheiro não fica nessa promessa, não. É. Mas vamos lá, chegamos lá na reunião com o malandro. O cara já pediu um shot de Gold Label. Qual o melhor whisky que tem aí? Quero um shot dele. E eu pensando, falei, ih, mané, maluco, tá com bala na agulha pra perder. E ele falando de tanto, não sei tanto de mil, na mala do carro. O Beto Curto e Grosso tá bom, mano. Pro trabalho do Renan acontecer, a gente precisa produzir um CD agora com um produtor, um arranjador foda. Mais um dinheiro de impulsionamento de internet, né? Que é o que manda. E uma prata pra colocar a música na rádio. Chegamos no valor X, nem falamos muita coisa. O Beto já falou já pra ver qual era dele. Acho que a gente falou 50. Vocês falam um valor baixo a nível de investimento quando a gente fala. Tá bom, pô. Eu vou sentar com a rapaziada lá, a gente vai disponibilizar esse dinheiro aí essa semana aí. Vai dar tudo certo. Isso foi 2021, um pouco depois da pandemia, quando tudo começou a abrir. Até agora o cara não apareceu. Fora os outros que falam que vão fazer um... Então por isso que eu falo suposto investidor. Mas aí já apareceram vários. Mas aí eu tenho que fazer uma pergunta. Sim. Qual é o nome do cara? Não. Instagram do malandro, pra gente colocar aqui na tela. Sério mesmo, de coração, o Instagram dele a gente nunca teve. O Instagram a gente nunca teve. A gente sempre soube por apelido. Mas qual apelido? Pô, qual é, mano? Fala, cara, a gente vai ter. Cara, mas então, mas acho que isso aí nem é tão relevante assim, por quê? Eu acho que não é. Eu só queria saber!
Porque, tipo assim, cara, passa várias pessoas prometendo mundos e fundos, pô. Quando esse amigo for lá desenrolar, já sabe que... Por isso que, mano, depois que você chega, tu tem gente que fica até meio que arrogante, assim, às vezes. Porque o nego se fudeu tanto sozinho, tipo, ninguém apostou no sonho do cara, na parada do cara, que às vezes até eu entendo quando o cara fica um pouco arrogante, tá ligado, irmão? Quando o nego vai... Porque não é qualquer um. Depois que você se fode sozinho, ninguém quer apostar numa parada assim. Cria uma casca, né, mano? Depois que você começa a chegar, vai aparecer um monte. Aí a negociação tem que ser outra, irmão. É. Eu queria. Aqueles 50, você tem que multiplicar esses 50 aí por 10, 20. O, amigo, o investidor, entendeu? Do Gold Label. Do Gold Label. É porque tem muito cara aqui. Que a gente falava com ele lá, pai. Era só neguinho, mano. Era neguinho. Era... Porra, aí. Não, fudeu. Eu tô falando sério, mano. Tem... branquinho? Não, pô, sério. Tem gente que... Neguinho. Eu já tô falando muito. Neguinho de Caxias, pronto. Tem já gente falei que demais. Bebe. Tem gente que bebe e fica milionário, pô. Amigo do ouro de todo é foda, hein. Tem uns caras que bebe e fica milionário. Conheço uma porrada, meu irmão. Conheço uma porrada. O cara amigo começa do a contar. Incrível Hulk. Começa a contar marra, que começa falar a... que tem já isso, teve amigo tem do Cordão aquilo. Incrível Hulk? Esse aí é o que fica forte. Não, que bater em todo fica mundo. Verde, fica verde. Fica verde? É, o colar. Ah, o cordão, pô. Entendeu? É. Tem muito. Caralho. Que tem, pico. Pô. Miguelícia. Ixi. Amigo de miliciano. Promete. Esse promete mais que o próprio miliciano. Pô, esse promete mais que o milícia. É. É. O amigo. Parece que tem mais condição do que o próprio miliciano. É, pô. Não, e um malandro também que fica postando vários bagulho na internet, rede social, papai, nego acha que ele é o... O cara vai lá, te chega na balada, tira foto do combo dos outros, fala que é dele. Esse é o famoso serrote. Tem muita blasfêmia, né? Cara? Esse é o serrote. É. Metendo a mão nas coisas dos outros. Serrador, é o né? Tá assim. Ai, meu irmão, cara, pelo moral, mano. Se eu for contar... Tem muita, gente. Pô, não, tem amigos que eu dou até o CPF. Foda. Mas tu tá mais em casa agora, cara. Tá tranquilo. Mas daí, mano, eu esqueci o passado? Pô, tem o... Pô, você nunca foi empresariado, não? O comprador de show, o pastor? Alexandre? Fala logo, tô dando pra falar. Esse aí também. O cara esse vai vir aqui, cara. Hã? Pô, o cara vai vir aqui, pô. Tu cobra ele. Não, vai nada, vem nada. Não. Qual outro que deu o pinote em tu? Esse, pô. Não, Sabino, pô. Não, Sabino nunca me deu pinote, não. Pinote aqui no programa, pô. Sabino, na moral. Sabino te enganou direitinho, olha. Sabino chegou, primeiro a gente chamou ele. Aí ele virou e falou assim, não. É, beleza, tô marcado tal dia. Aí inventou uma viagem, sei lá que porra adoeceu, não sei o que. Não, primeiro que eu tomei o esporro da mulher dele. É. Aí beleza, a segunda vez ele chegou aqui, quando a gente menos espera, tá ele com uma cantora aqui lá do Maranhão, não sei que, da bacana puta que pariu, não sei de onde que é. Gente boa pra caralho. Demais. Aí eu sabia, não, Fernandes, o negócio é o seguinte: você não quer que eu vá no teu programa? Então, leva a menina primeiro, que depois eu vou. Sete do caralho, meu irmão. Viemos, trouxemos a menina. Óbvio, a menina merecia, né? Mas tinha outras pessoas na frente, pô. Tipo, pulou a fila. Botamos a menina aí, cadê o Sabino? Rapá, esquece, filho. Esse corte eu quero. Ele é mais esperto que... Não. Esse corte tá maluco. Pô, não tem já uma história... Já era, filho. Não tem uma história que já... Era. Tem a história que o Sabino teve um show do Sabino, que ele vendeu uma rapaziada, aí deu ruim no show, o cara pegou, ameaçou ele e tudo mais, ele foi lá, tomou outro dinheiro do cara pra fazer mais dois shows. Sabino é pica, pô. Não vai me dar balão? Ah, é logo eu com essa cara de otário aqui. Sabino, você tá na nossa lista negra. Mas eu continuo amando aquela porra desse velho. Eu amo pra caralho, tem jeito. Mas tá na lista, tá jurado de morte. Ah, é, tá. Não entendi. O quê? Dia 7 de quê? Ele vem dia 7 de setembro. Mas por que não vem? Porque o feriado explodiu na casa de todo mundo. Pô, aí, cara, bateu no Sabino aqui sem querer. Já era, pô. Eu... Pô, a bola já foi, já sentiu a dor já, pô. Coé. Já fui. Rebobina a fita. E, mano, e como é que foi essa saída tua lá do Quinto Segredo já pra montar tua parada? Já foi assim instantâneo? Como é que foi? É, cara, o que acontece? Quando eu decidi, lá em 2017... Eu saí do nosso grupo e falei, pô, vou fazer carreira. Diretamente de longe pra caramba, nossa
01, a Ritinha tá na área. Ah, Ritinha. Pode beijo, ir, Ritinha. Um beijo. É, quando eu saí, eu... O meu filho... A meu filho ainda tava na barriga, é. 2017, nasceu em 2018. E aí eu falei, pô, muito estresse no grupo na época, né? Grupo, vocês sabem como é grupo. Grupo é complicado. Todos nós de grupo erramos. Para eles, comigo e eu com eles também errei. Uhum. Reconheço isso. Então, naquele momento, chegou num momento que não dava mais para a gente continuar trabalhando junto. Eu falei, pô, vou montar uma parada solo. Aí saí, fiquei um tempo, né? Fiquei um mês e pouco sem tocar e tal. Uhum. Aí eu achei naquele momento que eu tinha perco o time da parada. Que os músicos que eu confiava pra estar tocando comigo naquele momento estavam em outros projetos. Uns pararam com a música, teve um amigo que tá na marinha, o outro foi pra igreja. Aí eu falei, ah, mano, esse bagulho não é pra mim, não é. Vou continuar trabalhando. Aí eu continuei trabalhando como segurança. E aí o... Trabalhava de segurança? Sim. Ele falou isso aí. Cara desse tamanho, né? Ele já falou isso aí, tá dormindo? Não, porque passou. Aí eu fui. Eu tô me recuperando da luz acesa. Da luz errado. Caralho, velho. Aí o. Só um minutinho. Eu lembro. Segurando nesse momento. Esqueci tudo. Eu lembro que ele falou assim, caralho, paletada diferente. Na mesma hora. Pô, mas deu um brancão pra mesmo. Pra dar uma amenizada, né, mano? Na hora do cupom. Eu lembrei a música. É. Eu vou dar uma amenizada, né, mano? É. Eu achei que você tava tocando sax. Caralho, eu tava mandando, pô, comecei a namorar, porra, mano. Que mancada, mano. Vocês querem entender? Vai no começo do programa vai aí. Vai no começo. Vocês vão ver. É. Alô, pagodeiro, pega! Vai pegar, vai pegar. Eu vou mandar, mano, pra ele. Ele ainda meteu aqui, né? Escolhe o tom, compadre. Não foi? Não foi? Escolhe o tom, compadre. Ah, escolheu o tom. Como eu ia dizendo. Ele escolheu o si, né? Ele escolheu o si. O preguinho do Quinto Segredo já tinha visto uns vídeos meus. Aí, quando o Jarbinha saiu, ele me chamou. Aí, naquele primeiro momento, eu achei que não era. Eu não tinha. Logo assim que o Jarbinha saiu, eu não tinha maturidade pra assumir o Quinto Segredo. O Quinto Segredo tava muito no auge com aquela gravação dele rodando. Então, eu achei que ali a responsa pra mim seria muito grande. E eu falei pra ele, pô, preguinho, não tô pronto pra isso. Aí ele colocou o Humberto, que é um amicíssimo meu, Humberto Borges, que hoje tá na carreira dele também. O Humberto ficou lá acho que uns 2 anos, né, ali, batalhando. E aí eles já estavam querendo colocar 2 cantores no projeto, queriam fazer um lance com 2 cantores, porque o Wallace iria sair. E eles não queriam perder essa identidade de ter 2 cantores. Aí o preguinho me chamou de novo. Porra, naquele momento eu só na segurança, precisando de um cascalhozinho a mais também. Falei, pô, acho que eu vou aceitar esse desafio. Querendo ou não, o trabalho dos caras era um trabalho naquele momento reconhecido demais. Ainda é. Maneiro. É maneiro. Falei, pô, vou viver essa experiência. Pô, só que quando eu fui, no primeiro show que eu fui, eu cheguei a fazer 2 shows com o Humberto. O primeiro eu fui. E o Humberto, ele ficou maravilhado, porque ele falou, caraca, mano, tem a cara do grupo. Maneiro demais. Pô, no segundo ele brigou com o Alex, no palco. O Alex chamou a atenção dele, ele saiu do palco, o pagode ainda rolando, eu tava cantando, cantei o finalzinho do primeiro set. Uhum. No intervalo, fomos todo mundo lá pra fora pra ver o que ia se desencadear aquilo. Meu irmão, já fomos lá pra fora já, aquele, ah, vou te matar, aquela coisa que a gente já sabe, mas graças a Deus não chegaram as vias de fato. Aí o Humberto falou, negão, tô metendo o pé. Tu é a cara do grupo, tu vai. Eu falei, cara, mas eu não vim pra você sair. Ele falou, não, mas eu tô saindo porque eu quero sair. E fica aí que é a tua cara o projeto. Aí fiquei 6 meses lá. Só que assim, a gente quando é muito novo, mano, a gente que sonha, eu durmo e acordo pensando no meu sonho. Tá ligado? Pô, eu muito novo, cheguei no projeto, pô, eu queria fazer das tripas coração pro bagulho dar certo, pô. Tá ligado? Eu queria... Eu falava de ensaio, eu falava de possibilidade de um evento nosso, de uma parada nossa. E naquele momento, por muitas das vezes, eu não tinha voz. A galera não me escutava. E paralelo a isso, eu tava na empresa de segurança, me colocaram numa escala que eu tava viajando muito pela empresa. Eu tava indo pra Petrópolis, ficava 19 dias. Caralho. Ia pra Friburgo, ficava... desculpa. Ficava 11 dias. E por muitas das vezes... E teve um show...
que eu já levei. A gente foi tocar numa comunidade de São Gonçalo, eu sou maluco. Eu já levei tudo do meu trabalho na mochila. Mano, tudo que eu levei, placa balística, coldre, coturno, tava tudo na mochila. Só não falei nada pra ninguém. Porque quando nós voltássemos de lá, eu já ia descer ali e ia direto pra empresa. Porque se eu fosse em casa, eu não ia ter condição de acordar e trabalhar. E eu cheguei na empresa, meu coordenador me olhou, falou assim, cara, tudo bem que tu tem um sonho, mas e aí? Tu tá com um moleque agora pequeno. Aqui é o teu certo. Lá tem fim de semana que toca muito, tá com dinheiro maneiro, tem fim de semana que não toca, e tu tá chegando aqui na merda. Tu trabalha com vida, tu trabalha armado, e a vida mais importante é a tua. O que que tu quer? Aí eu pesei. Falei, não, eu vou ficar no meu emprego, eu tenho um moleque agora muito novo, que precisa desse certo aqui. E falei, galera, não tá, meu trabalho não tá dando pra conciliar. Nesse momento eu opto pelo meu trabalho e a música eu vou deixar pra depois. E realmente saí e fiquei um tempo sem trabalhar com a música. Pô, a empresa foi, perdeu alguns contratos. O coordenador muito legal ainda foi meu manterno. Depois ele, Renan, não vai ter jeito, eu vou ter que te mandar embora. Aí me indicou pra outras 6 empresas, nenhuma me chamou. Paralelo a isso, eu fiz uma entrevista no canal do Wesley Lima, onde rola um bate-papo assim, parecido com esse. Aí ele falou, Renan, tu escolhe 10 músicas. Ele já tinha uma banda base no programa. Ele, tu escolhe 10 músicas, vem aqui, a gente fala um pouco sobre a tua trajetória, tu canta essas 10 canções. E é isso. A gente lança no YouTube. Falei, vambora, tô fazendo nada, muito tempo sem tocar, sem cantar, vou lá. Escolhi as 10 músicas. E uma dessas 10 canções eu escolhi aquela música do Adriano Ribeiro e Carlos Caetano, que é A Procura Acabou, Achei Minha Vida em Você. Aí ele fez um corte pra anunciar na hora do refrão. E modéstia à parte, eu cantei bem. Isso, ela é me faz um sissu, aquela coisinha. Na hora do refrão, eu cantei bem pra caramba. Aí ele colocou, mano. Ele colocou o corte e a parada viralizou. Rolava nos status de todo mundo, até no TikTok. Aí eu fui vendo que tava aumentando o meu número de seguidores através desse vídeo de 30 segundos no Instagram, no Facebook. Aí eu criei um TikTok, na verdade o Beto criou um TikTok pra mim. Eu falei, pô, tem que estar mais antenado. E, mano, todo dia eu via muita gente colocando no status ou me marcando no Facebook aquele trechinho. E muita gente perguntando, pô, ele canta em algum lugar? Ele tem algum pagode? Eu tava parado. Aí eu falei, pô, cara, eu acho que eu vou voltar, mano. É o que eu amo fazer, é o que eu gosto. Aí liguei pra uns amigos na época. Foi, sabe o grupo Adobalê? Uhum. O grupo Adobalê. Origem do Mamute. Isso. Eles tinham acabado de findar, né? Porque um amicíssimo meu, o Rafinha, quando o Mamute saiu, entrou lá. O Rafinha entrou lá no grupo. Só que veio a fatalidade do seguinte. O Rafinha faleceu. Ele sofreu uma parada cardiorrespiratória, ele faleceu e o grupo tava parado. E aí eu falei, eu queria já montar meu projeto. Aí eu liguei pro Filipim, do Pandeiro, que era do Adobalê, a formação original. Eu falei, pô, Filipim, caraca, eu quero fazer um pagode aqui, mano, um projeto solo. Pô, tô montando a rapaziada ainda, não tem ninguém. E o primeiro trabalho que a gente vai fazer é um aniversário. Pô, dá pra tu vir fazer comigo, mano? Pô, a prata é 120, mano. Sei que tu mora longe, mas é o que dá pra pagar pra todo mundo. Aí ele dá. Daqui a pouco ele me liga. Qual é, mano? Tu já tem um cara do Tantan? Falei, não. Aí ele, tá. Daqui a pouco ele me liga. Qual é, mano? Liga pra esse número aí. Olha, o Bigu, do Adobalê. Ou qual é o Bigu? Ah, o Bigu, aquele jeito dele. Ele é meio gago, né? É, cantor, tá tranquilo. Já vou. Vou com ele no carro aqui. Daqui a pouco o Felipe me liga de novo. Renan, tem quem faça surdo? Falei, não. Caralho. Aí ele, pô, vou ligar pro Curujita. Aí veio a base toda, a percussiva do Adobalê. Que era o Denis do Reco, Denis Aragão. Fez o Reco, o Filipim. Veio só a percussão, a harmonia. Eu lembro que o Leandrinho fez violão e o Diego fez cavaco. E dali eu comecei a fazer. E a gente começou a fazer um barulho legal. E tinha um boteco lá na Cerâmica, chamado Boteco do B9, até que Deus o tenha. Era um cara que brigava muito pela bandeira do samba lá e dava oportunidade pra quem era de Nova Iguaçu. E ele começou a fazer um pagode todo sábado comigo. E a gente começou a fechar a rua todo sábado. Aonde era o pagode? Lá na Cerâmica, em Nova Iguaçu, no Boteco do Menor. Que e aí... ano que era isso? Ah, cara, bem antes da pandemia, 2018, finalzinho de 2017, 2018.
A gente começou a fazer o pagode lá. E aquilo ali foi ganhando força, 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 força. Até que eu comecei a tocar em alguns outros lugares ali, por Nova Iguaçu, né? E aí a gente começou... Aí vem aquela transição de você sair do boteco pra começar a tocar em casas, né, um pouco mais renomadas ali também dentro de Nova Iguaçu, que eu demorei a sair de Nova Iguaçu. Aí eu tive a oportunidade de tocar na Lalu, né? Eu tive a oportunidade de tocar lá no Brasília, na época ainda era Espeto, né? Era Espeto. Aí já tava tomando uma proporção muito grande. Tem aquele outro do lado da estação. O Aquários? Depois do mercado. Antes do... Depois é... Casa... Armazém. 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 E a gente já tava tocando no Armazém também. E aí o bagulho já tava tomando uma proporção muito grande. Na qual já tava muito feio pra mim, eu como cantor da parada, ter um trabalho solo, eu lidar diretamente com o contratante. Eu, pô, pegar cachê. É ruim mesmo. Pegar até o que comer da parada. Eu que tava me envolvendo muito naquilo ali. Aí eu falei, cara, eu preciso de um produtor, preciso de um produtor, preciso de um produtor. E eu já conheci o Beto, por a gente ter trabalhado junto no Quinto Segredo. E a gente desfilava, samba enredo, como eu falei, a gente desfilava junto. Aí eu liguei pra ele. E ele ter me atendido foi o divisor de águas, assim. Porque ele tava com... Ele tem uma empresa de eventos chamada Detrim Entretenimento. Ele tava já com o CNPJ aberto, tudo certo, pra tocar a empresa dele. Aí eu falei, pô, cara, tô pensando num produtor. Aí ele falou pra mim assim, curto e grosso. Pô, Renan, eu não quero, porque eu tenho outros projetos, eu tenho outras paradas, mas eu tô precisando dessa prata. Se tu quiser hoje, eu vou ir trabalhar contigo. Se tu quiser hoje, eu vou aí. Aí eu falei, pô, beleza, então tu vem. O lugar do pagode é tal, casa tal. Ele valeu. Aí ele foi a primeira semana. Aí ele viu a gente chegando na casa 9 da noite, pra passar o som 10, começar a tocar 11 e sair 3h30 da manhã, porque eram 3h07. Aí ele, pô, esse bagulho tá errado, mano. Porra de 3, 7. Mas ele não falou nada comigo. 3, 7 é pouco. No primeiro sábado ele não falou nada comigo. No segundo sábado ele me ligou. E aí, vai precisar de mim? Falei, pô, cara, vou. Foi maneiro pra caramba tu ter ido. Aí ele, valeu, tô indo. Quando eu cheguei lá, ele tava com mais dois roots. E ele, uniformizado, com gola polo, caminhão logo, rádio transmissor. O palco já montado, o palco que era no, campo, no canto, ele botou pra 360. Já tava pronto. E né? Ele falou, ó, a partir de hoje o cachê é mais tanto e 2,7. Aí eu, quê? Ele é, já pô. Desenrolou, né, moleque? Ele é, não, a partir de agora vai ser assim. E, é falo, e falou pra mim, travei a empresa, tu não quer que eu viva teu sonho? Vou viver junto com você, vou fazer acontecer junto com você. Só vou te pedir um favor. Não me abandona. Que agora eu vou largar tudo que eu tô fazendo pra fazer teu bagulho acontecer aqui. É agora. Quer? Vai ser do meu jeito. Falei, quero. Já chegou derrubando alguns músicos que tava dando mole. Bateu de frente com alguns contratantes. Naquele primeiro momento, aquele cara que tu acha que é teu amigo, mas na verdade ele só te suga. Quando vê que tem alguém respondendo por você. Porra, teu produtor é muito marreto, parceiro. Quero falar diretamente contigo. Não, mano. A partir de hoje, tu não fala diretamente comigo. Agora tem alguém que responda por mim. Porque como é que você quer que o meu trabalho dê certo? Como é que você quer que eu avance? Se quando eu avanço, você fala que eu tô marreto, que eu tô com perna. E aí, graças a Deus, a proporção foi se tornando ainda maior, que a gente teve que chamar mais um produtor fonográfico, que é o Rodrigo Lucindo, que chegou também pra somar muito com a gente. A gente costuma falar que o Beto é o policial ruim, o Rodrigo é o mediano, o Colibri, que é o nosso rode de palco, é o cara que segura tudo, ele é a mãe do projeto. É o lá ele, né? É, ele segura é a tudo. Mano, ele, o, mas o Colibri, cara, tu não tem noção. Tá um holocausto aqui, ele consegue fazer com que tudo fique bem. Qual o nome dele? Jonatas. A gente chama ele de Colibri mesmo, Colibri. E aí, por exemplo, se o Beto não tá bem por alguma razão, porque eles dois... Eu sou um cara muito ansioso. Então eles trabalham muito e acabam brigando entre si pra me privar de um estresse. Aí quando eu chego, eles já estão lá, já montou a parada. Quando eu chego, o Colibri vai me buscar na porta e ele já fala, mano, não fala com o Beto nem com o Rodrigo agora, que eles estão brigando aí em prol do projeto, os caras não estão bem. Eu não vou te responder muito bem nesse primeiro momento, não. Depois, ah, eu chego na minha também. Mas depois tá tudo bem, a gente tá bebendo junto, já abre um uísque, já instala uma cachaça. Mas, não, não é gold, mas não. Ele tem... É gold? Ah, se tá na garrafa de gold, é gold, meu filho. Se tá na garrafa de gold, é gold, é ódio. Porra, se tá na de red, é red. É. Então, assim, é, tem que ter esse cuidado. Eu acho que tem que ter muito essa parada de quem toca, toca, é. Quem canta, canta, quem produz, produz, quem arranja, arranja. E, mano, a chegada deles...
alavancou o meu trabalho muito. A gente começou a fazer podcasts importantes, legais, sabe? Pô, fizemos TV, pô, acabamos de chegar de São Paulo, nunca tinha ido, mano. Entendeu? Lá é um mercado que se tu começar, entendeu? Tu não... E lá, não volta mais, não. E lá, mano, e graças a Deus a gente já tem um público legal lá. Porra. A gente já tem um público que acompanha lá pra caramba, gente. Então, assim, essa abertura, sabe? Eu lembro que no início, quando ele chegou, eu falei, pô, eu tenho que comprar seguidores, porque o contratante só vai me contratar assim. Ele, não, cara, mas aí tu vai comprar aqui, vai começar a sumir. E de maneira instantânea, em menos de um ano, a gente já tá com quase 30k. A gente começou a trabalhar, eu tinha 2 mil seguidores só, cara. Então, assim, ainda é muito pouco, em vista de que muitos artistas já passaram aqui, tem. Sim, a gente sabe o que é. Mas eu me orgulho em dizer que são todos, mano. Reais. Mais importante você entender isso, são teus. São meus, são seguidores meus. Todo mundo compra, né? Entendeu? É. Todo mundo, menos eu. Eu não compro. Também não. Tem pouquinho, são meus. Entendeu? Mas, assim, essa galera, todo mundo já comprou. Todo mundo. Porque você... Me fala um, já comprou. Certeza. É, porque, assim... Thiaguinho. Você compra... Deve ter comprado já também. Todo mundo compra um pouquinho. Porque você compra... Eu compro um pouquinho. Ferruginol. Eu vou ser sincero pra você, eu não comprei também, mano. Eu não comprei, de coração. Porque você compra, cara, uns perfis fakes, você não compra a curtida, você não compra o comentário, que é o que realmente te dá engajamento, cara. Agora dá pra comprar tudo isso aí. O quê? Agora dá pra comprar. Mano, na época eu não sabia, então eu não comprei. Agora tu compra tudo. Deixa assim, graças a Deus, tá andando. Não adianta muito, não, cara. O bagulho já tá. São reais e tá maneiro. São números mentirosos, pô. A gente tem que trabalhar com a realidade, né, mano? Tem que ver, o engajamento vai muito além disso. Engajamento é a galera comprar teu barulho, salvar o teu conteúdo, compartilhar o seu conteúdo. Pô, a gente fez a Crê da Pagodeira agora. Tem 2 meses só que a gente fez. Falta um mês. Tem um mês que nós fizemos. A gente bateu 300 mil visualizações, mano. Na Parada da Pagodeira. Na Parada da Pagodeira. Agora eu vou te falar, lá é meio esculachado, né, mano? Como nego assim? De som, né? O nego não dá muita... Bom, pelo menos todos que eu assisti, o som tava ruim pra caralho. Então, cara, no dia que nós fizemos, a gente teve uma atenção legal. A gente chegou, acho que 2 horas antes, foi passar o som com calma. A gente teve até a possibilidade de passar antes do que a gente se propôs. Né? Oi? Vocês pagaram o som lá? Pagamos mas lá o som? É pago, né? Tem uma galera que paga. Não, então, todo mundo aí... paga lá. Não, tem uma galera que paga a estrutura também. Tem uma galera que paga. Ah, eu não sei. Eu não sei. Tem vários... Sei que lá tem uns pacotes, né? Então, tem vários. Não, tem um lance dos pacotes. 5 mil, papapá, tem um lance dos pacotes. Então, mas existe é que tá. Existe mil maneiras de preparar neste então, evento. A importância de terem eles. Eu sei sim, eu sei de parte do que se passa. Eu sei que a gente pagou alguma coisa pra estar ali, como todo outro grupo já pagou. Sim, mas eu não sei exatamente o que foi pago, se foi som, se foi estrutura, eu não sei. Eu sei que o trabalho tá lá, sei que nós fomos muito felizes, os músicos. Eu posso falar que hoje a gente tem um time muito legal, porque para além de músico querer agenda, e graças a Deus hoje a gente tem essa agenda, eu tenho uma galera lá que compra meu barulho de verdade. Os moleques estão comigo desde o início, eu gosto muito deles. Até quando é pra chamar atenção, por alguma razão, eu tenho uma certa dificuldade. Uhum. Porque a gente é muito fechado, graças a Deus. Mas, cara, a gente, cada número, cada coisa que acontece, a gente fica muito feliz. Ontem, claro, né? A gente tava lá em São Paulo, o moleque tava mandando mensagem no grupo. Porra, cantou isso aí, mano, bacana. Daqui uns dias vai o time todo. Aí vai ser maneiro, vai ser legal. A galera vibra junto, tá ligado? Eu acho que é isso. Tem que estar no trabalho quem quer estar, mano. Uhum. Música, mano, o cara tem que querer muito. Música, o cara tem que querer muito, seja ele capa ou músico, o cara tem que querer muito, mano. Tem que se preparar muito, também. Muito, né? E eu vou te ser sincero de coração, tá faltando um pouco de muito músico que tá chegando agora comer batata frita com calabresa, tá faltando também um pouquinho de pegar uns cachê que a gente fala que é ruim, mas que na época pra mim não era ruim. Era o meu ganha-pão, tá ligado? De 60, 50, 40. Tá faltando. Porque assim o nego dá valor, mano. Na verdade o cara... O nego dá valor quando passa o perrengue. Né? Mano. Tem que ser... Sabe por quê, mano? Cara. Vou te falar, tem uns caras que pegam... Pra exigir receber uma parada, tu tem que ser muito seguro do que tu faz, mano. Exatamente. Tem que ser muito foda, pô. Tem uns tu não caras pode querer ganhar a tabela se tu não tem estrutura da tabela. Tá, tem uns caras que já estão muitos anos comendo batata frita e pegando um cachê de 100, pra eles tá bom, pô. E pra eles tá tranquilo.
Entendeu? Aí E quem sou eu pra falar pra eles assim, que eles não tem que fazer? O cara quer mesmo, irmão. Não, é, aí você vê, o cara não sabe ler uma partitura. Entendeu? É, toca as músicas... É, enfim... Tem uma galera que... Não cria nada e tal, pra ficar ali, mata o cachê daqui, mata dali, e pra ele tá bom. Tem uma galera que quer ter, mas não tá afim de passar pelo processo pra merecer. Não quer sombra, então, mas não quer plantar árvore. Então, eu sempre falo isso. É, isso aí. A galera quer sombra, mas não quer plantar árvore, mano. Quando eu vim levantando a bandeira dos músicos, falando negócio de cachê e tal, eu falo, olha só, gente, vocês têm que entender uma coisa. Quando eu falo essas paradas, é pra galera que, porra, lê uma partitura, o cara que é criativo, porra, é, o cara tipo que assim, sabe uma escala, sabe um campo harmônico, estudou harmona. Sabe seis musiquinhas, tá bom, né? Não, porque nem eu confundo, decorou, né, ser cara? Música... Que é complicado essa parada, irmão. Já, tipo assim, pô, um instrumento top pra você trabalhar na noite é 4, 5 mil reais, pô. Minimamente falando. Pô, tu não viu? Aí tu pega um godan de... Tu não viu o moleque do sax falando? 15 mil. É Rafa, né? Como é que é? Esqueci o nome. O... Quem você tá falando? Chacal e o... Foi o Chacal, caralho, e o Lima. Mano. O Lima. Cara, esqueci o nome dele, mano. Pode não, moleque é pica. Lucas. Pô. É, Lucas Lima, Lucas. Meu parceiro. Lucas Lima e Chacal, pô, tô vendo. Hoje eu tô foda, mano, tô com amnésia. O instrumento dos caras é a fortuna, pô. É. O saxofone, mas os caras se dedicam, faz por onde? Aí sim, tu tem um instrumento bacana, você estudou pra caramba pra atingir um nível de excelência. Isso aí. Aí tu pode pedir. É, o que a galera, eu entendi o que você tá falando, assim, o que a galera tem que entender também, independente, sim, lógico, seu dever de casa é você ser bom. Mas eu acho que essa escola, eu acho que a rua também acaba sendo uma escola, assim. Se o cara determinar, não, ó, pô, eu sei o meu potencial, eu sei que eu mereço ganhar muito mais. Porém, deixa eu pegar uma bagagenzinha aqui, um aninho na rua. Vou ficar um aninho me fudendo, pegando cachê de 100, assim, só mesmo pra eu pegar experiência e tal. Porque a rua é diferente pra caralho, irmão. Muita coisa. Muita coisa. Tu chegar aqui, 3, 4, vambora e... Meu irmão... É muita coisa. É, cara, outra pegada. Eu já enfrentei coisas parecidas na produção de evento. Porque o cara vive daqueles eventos de laje. Em favela tem muito evento de laje. Então, daqueles eventos para 200, 300 pessoas. O cara faz evento ali, ele acha que tem propriedade para discutir com você que faz evento para 3, 4, 5, 10 mil pessoas. E não tem, né? Não tem, mano. Não é questão de você ser menos ou mais. É que você tá num nível que você não pode discutir ali. Porra, eu não posso chegar e querer discutir com por exemplo, com a Cioli. Não posso. Eu não posso discutir aí com Biel Maciel, por exemplo, com Vital. Eu não posso. E o ruim disso é que quando a gente se posiciona, as pessoas não entendem, acham que é arrogância, mas não é, cara. Não é, cara. É simplesmente entender seu lugar. Sim. É o seu lugar de fala, dito agora, né? Tem seu lugar de fala. Eu sempre fiz evento pra lá de 2, 3 mil, 4 mil pessoas. Já comecei assim. Quando eu fui fazer um evento de laje pela primeira vez, que foi o Deu Branco, eu tive que pedir ajuda dos caras que sabiam fazer aquele tipo de evento que era menor. Chamei a rapaziada do Vidigal. Mas quando os caras fazem evento de laje aí, porra, não, assim, aí, pô, em vários lugares, os caras querem discutir um evento que eu faço que, pô, o Bodeirô lá é sem conto. Uma vez eu tava lá numa conversa, o cara tava discutindo meu evento. Falei, irmão, qual foi o evento? Desculpa, com toda humildade, qual foi o evento que você fez? Não, eu fiz o da minha tia, festa de não sei o quê. Falei, pô, mano, faz isso não. Pô, não tem como, mano. Tem como um cara que tem 1, 2 anos de cavaco discutir contigo? Eu nem escuto, né? Mas sim, mas o pior... Não... Ele fica falando sozinho, sabe, pô. Mas sabe o pior? Olha só, aí, por exemplo, tu faz isso, passa batido, né? E eu ainda dou atenção pra explicar pro cara, eu viro arrogante. Ah, não, mas tem gente que... Se tu chamar de arrogante por tentar explicar pro cara... Não, mas é melhor não, pô. Que não dá, às mano. Às vezes é melhor. É melhor, mano, que arrogante. Mano, cara, tipo assim... É que eu tenho essa... É o que ele falou, mano. Eu não falo mais nada, cara, pra galera que tá chegando... Que me perguntam, tá? Eu não tô falando também que eu sou exemplo de nada, não. Mas se alguém me pergunta uma parada, eu desconverso, eu tento não falar. Porque a gente quer dar uma ideia pra ver o bem da pessoa, o nego não entende, o nego fala, ah, é porque agora ele tem 1 milhão de visualizações no YouTube, ele acha que ele é isso. Ah, porque agora ele tá trabalhando, tá sempre com a agenda cheia, ele é isso. Ah, agora o Renan quer falar, não. Eu falo aquilo que eu tenho propriedade pra falar. É isso aí. Agora, tá legal, tá trabalhando, tá com um monte de show. E também foi o que funcionou pra você. Tá legal hoje, graças a Deus, a gente tem um operador conosco pro nosso som, pra gente entregar o melhor. Tá bacana pra caramba, é legal. A gente se acostuma com coisa boa rápido. Mas eu sei quantas das vezes eu toquei no som ruim.
E eu tive que entregar. Quantas vezes o meu grupo ou a rapaziada que eu montei naquele momento pra tocar foi taxada como ruim, porque a gente não conseguiu entregar o que a gente queria naquele som. Então, falar... Chegar hoje pra mim e falar assim, ah, com o Renan é marra, ah, tá bom, mano, sou manhã, tu valeu. Deixa eu, então, com a minha marra aqui trabalhando, porque graças a Deus eu tô trabalhando, e você com a sua prepotência aí estagnada onde você tá. E tá bom. Você aí, eu aqui, tá tudo tranquilo. Quiser ter uma conversa franca, uma parada legal, e eu poder te ajudar de alguma maneira, bacana. Agora, quando o nego me pede muita opinião, Hercula, eu sinceramente, porque a gente vai falar pro bem, e as pessoas interpretam de uma maneira ruim, interpretação, cara, é algo individual. Eu sou responsável por aquilo que eu falo, não por aquilo que você entende. Se você não me entendeu bem, eu não tenho que ficar discutindo com você. É, nego, mas hoje essa questão, infelizmente, verdade, não tá muito assim. Porque a rapaziada entende do jeito que quer e vai pra cima de você e leva um bonde pra falar mal. Não, sim. Tá foda. Tá. É complicado pra caralho. A gente se posicionar é difícil. Se posicionar é difícil. Mas aí, pra você não passar por uma situação como essa... Tá ligado? Você já não fala. Ou então, quando você tiver, como você falou, então, o seu lugar de fala, você fala pra aquelas pessoas que realmente te abraçam. Eu tava falando, eu sempre tive a questão de tentar explicar pra quem não tem condição de entender que ele tá num lugar que não é. Ele não tem condição de falar de certas coisas. Não, eu tento explicar. Mas aí o cara sai dali falando mal de você. Ele, sim, não, ele sempre fala, foda-se. E ninguém interpreta assim. Eu falo, caralho, mano. Caralho, eu, pra vida, sempre pensei que dar atenção a uma pessoa que tem um desconhecimento fosse bacana. Aí eu vejo regulando e falo assim, foda-se. Tá... Mas sabe por quê? Tá porque na maioria das vezes, essas pessoas que a gente quer dar a devida atenção, essas pessoas são ingratas, cara. Mano, acabei de vir, ó. Essas pessoas são ingratas, cara. Acabei de vir agora, quando eu tava vindo pra cá, eu tava trocando uma ideia na rua com um amigo dono de uma casa... Dono não, mas trabalha numa grande casa de show aí. Parou no meio da rua pra trocar uma ideia, né? Aí eu, porra, me amarro de trocar ideia. Eu falei, mano, não quero mais fazer nada de evento. Mas fala aí o que você precisa entender. Aí eu tava ajudando ele a entender certas paradas. É o que eu gosto de fazer. Como sempre, pô, o cara pede pra você uma explicação, tu, né? É por aqui, irmão, a ideia. Vai estudar aqui. Aí o cara falou, pô, quando rolou tua parada lá, pô, ninguém passa assim rindo, pá. Aí eu esperei. Aí veio o evento da pessoa. Tomaram prejuízo descomunal. Só que eu não ri. Porque eu acho muito ruim alguém tomar um prejuízo, mano. Eu não vou achar nunca bom isso. Ah, mas é isso, sacou? Que nos difere. E eu saio dali... É isso que nos difere. E eu saio pessoas dali falando bem da pessoa, do produtor, pra que no próximo parada que aquela pessoa daquela casa fizer, chamasse essa pessoa. Porque ele, de fato, é bom no que faz. Né? Aí eu ouço sempre, aí tem umas frases, mas eu ouvi isso muito tempo atrás do meu pai ainda. Pai, esteja sempre pronto para falar bem das pessoas que você sabe que são bons em salas importantes para elas. Mas não espere mesmo. Sabe qual é? Mas não espere mesmo. Aí eu ouço agora, tem umas frases que rola mesmo, né? Bata palma, dê moral sempre para quem fala seu nome numa sala cheia de oportunidade, né? Tem essa frase que eu tiro do meu pai lá atrás. Mano, eu vou falar sempre bem das pessoas que eu acho que são bons naquilo que falam, daquilo que fazem, em qualquer lugar que eu tiver, e eu não tô esperando mesmo dessas pessoas. Senhor. Que Deus abençoe e não nos desampare, como diz o antigo, papai. Cara, se nós soubermos do nosso valor, porque, assim, eu tinha uma mania, que, assim, eu me diminuía pra caralho, mano. Que ele brigava comigo pra caralho de falar assim, pô, irmão, tu não tem noção da tua força. Aí eu falava, ah, pai, tô chegando agora. Eu realmente tô chegando agora, mas tá chegando agora o momento de ascensão. E o tanto que eu cavei pra caramba, plantei pra começar a colher. Então eu tinha uma mania muito de muitas das vezes até, infelizmente, falar que eu não merecia, não, mano. Hoje eu reconheço que, assim, humildemente, eu tenho que falar dos meus feitos, sim. Eu tenho que falar do meu trabalho, sim. O que eu tô passando eu mereço, sim. Se eu tava em São Paulo ontem foi porque eu mereci, sim. Se eu fui bem recebido por todas as pessoas que estavam lá foi porque eu mereci, sim. Porque se eu não tivesse merecido, eu não estaria lá. Eu não estaria aqui. Você não seria o Hercula. Ele não seria o Muvuca. A gente tem que falar, cara, eu assisto muitas as pessoas que eu sou fã. E uma dessas pessoas é o Rodriguinho. Tá ligado? E o Rodriguinho falou uma parada, mano, que não sai da minha cabeça, que é do seguinte. As pessoas confundem humildade com arrogância. São coisas completamente diferentes.
Porra, se você fez um cavaquinho com que o tampo é de uma madeira e a escala é de outra e o som ficou foda, tu tem que falar, Herculano, porque quem fez foi você. Se ele fez composições atemporais que marcaram a vida de muita gente até hoje, marca, ele tem que falar. Se eu, anônimo, que não coloquei dinheiro nenhum, posso falar com propriedade que não coloquei porque não coloquei, fiz um trabalho que já tá com quase 2 milhões de visualizações na internet, eu tenho que falar sim, cara. Irmão, porque eu outra pessoa também atingiu, tem números até maiores do que eu, e falam, por que que eu não posso falar? Eu sempre tive dificuldade de ouvir o elogio. Eu também tenho até hoje. E tinha dificuldade de falar dos meus feitos. Sim. Porque eu tinha essa dificuldade. E aí eu comecei a analisar algumas pessoas que falam mesmo, que se lasque, foi o que fiz, pô. E se ele recebe um elogio, ele pega o elogio, mata no peito, eu ficava todo acanhado, sabe? Medo. Porque a pessoa tava falando de bom de mim. Tipo, eu me sentia constrangido até. Eu não sei nem como falar. Eu falo, pô, obrigado. Não, hoje eu aprendi. Hoje eu aprendi. Mas esse aqui, mano. Não, antigamente, sabe o que eu fazia? Ah, que isso, né, rapaz? Não, pô. Pô, quem sou eu? Eu falava. Que isso? Como você assim? Você percebeu que sou normal eu? Os elogios quando você foi ficando no nível acima? Ou foi também, teve alguma dificuldade, assim, de quando você recebia essas palavras? Não. Foi natural? Foi, porque eu sempre me achei foda, né, no que eu faço. Então, eu nunca fiquei surpreso com comentário, entendeu? E eu também sempre fui um bom ouvinte, né? Tipo assim, quando eu via que a pessoa poderia me agregar alguma coisa, eu parava, escutava e refletia. Falava, cara, acho que esse papo aí é maneiro. Tem coisas que me falaram, mano, há, sei lá, uns 15 anos que eu pratico até hoje. Sacou? Já teve pessoas que me deram ideia que eu achei irrelevante pra seguir. Eu falei, caralho, esse cara tá falando uma coisa pra mim, mas quem é ele? Então eu nem absorvo. Caralho. Sacou? Isso, tipo, eu deleto. Essa parada dele é... Mano, eu falo e repito, essa parada tem pica, eu não consigo. Eu deleto, mano. Eu não mano. Consigo. Não. Eu não consigo falar... Foda-se. Não me atinge não, pô. Porque, cara, tipo assim, ó, vamos lá. A gente já falou sobre essa parada. Sim. Pô, a crítica, ela vai vir de qualquer um. Sim. Qualquer pessoa... Você botou um negócio na internet, meu irmão. O cara tá ali, ele pode criticar. Aí vem a peneira, né? Exato, aí vem a peneira. Porque aí, o que acontece? Existe uma parada chamada também, que vamos lá, repreensão. Pode ser um nome meio pesado, mas acho que é o que acontece. Quando você pega uma pessoa que é um expert no assunto, ele vai falar pro teu bem, cara. Ele vai te dar um papo pro teu crescimento, pra você crescer. Esse cara aí tem que ser ouvido. Entendeu? Aí você pode falar, mas tem muitos caras que falam de sacanagem. Pra... Como já teve gente aqui, acho que foi o Caeto, falou que um cara que era foda, falou pra ele assim, ó, você não vai conseguir isso não. Sai fora disso aí e tal. Blá, blá, blá. Fala disso, tá na hora de trazermos o Caeto de volta. É. Então, pode ser que aconteça que tenha esse mais... O Caeto é o compositor que sempre coloca... É o cantor, compositor isso, que pega as composições. Da galera divulga, bacana. Ele mas ganha, na grande... Ele ganhou um violão do Thier, né? Thier. Bacana. Mas na sua grande maioria, mano, essa galera que é expert naquilo que tá falando, ou ela não vai nem lembrar que você existe, ou se ela te der um papo, vai ser pra você crescer. Agora, a crítica vem de todo mundo, pô. Sim. O nego vai chegar, você vai postar uma parada, o nego pode interpretar errado e tal, papapá. E aí, foda-se, porque foi o que vocês falaram. E eu concordo também. O lance da interpretação é foda, mano. Por isso que eu prefiro mandar áudio. Sim. No WhatsApp. Por quê? Quando você escreve, meu irmão, você pode pôr a vírgula, o ponto, o que for. Se a pessoa tiver no momento ruim, ela vai interpretar da pior como maneira possível. Como prepotência. Então, por isso que eu mando podcast. Quando eu vou falar, eu mando logo 3, 4, 5 minutos de áudio. Ih, poxa, mano, já mandei 7. Minutos. Que aí, tipo assim, eu consigo falar, entendeu? Passar mesmo como que eu tô... A mensagem da maneira... Isso aí. Da maneira cara, que isso é assim... Isso tem uma parada que... Só tem uma parada que vai soar como prepotência. Que pra mim não é. Pode soar pra outras pessoas que estão assistindo ou que vão ver depois. Eu só não aceito crítica de jeito nenhum de quem não construiu nada. Isso aí eu não aceito. Eu não tenho que nem ouvir, né? Isso aí... Mano, quando nego não é nem envolvido com a música, nego nem me conhece de fato, quer falar uma parada... Isso aí é onde você fala. Vou até olhar ali pra câmera.
que ele consegue fazer, a gente não consegue, eu consigo. Foda-se. Pra esse tipo de pessoa, sim. Pra esse tipo de lance. Tô aprendendo, hein? Me segura, hein? Porra, mano, é. Em busca Fernandes, ponto, barra Herculano 2. Vocês começaram a ouvir foda-se por aí de mim, fica assustado não, hein? O pai. É por causa do Hercula. Ah, mas não tem, mas é normal, pô. Vamos cantar mais um, ver se eu acerto agora. Pô, né? Se redime, jogador. Vai, faz teu nome. Até o final do programa eu vou lembrar aquelas mãos. Faz teu nome, pô. Já que você não fez teu nome até agora, faz teu nome. Quer cantar aquela que você falou? Acho que eu lembro aquela. Não, bom, vamos nela então, velho. Que eu lembro. Mas começa no SUS, né? É, aí. Tá. Essa aqui vai pra rapaziada da playlist. A procura acabou. Achei minha vida em você. Em você. É difícil no amor. Se completar, se resolver. Cumplicidade faz a verdade renascer. Oh, alimentando nossa vontade de querer. De querer. A gente adoça o fiel, a gente toca o céu, a gente é de invejar, não tem como explicar. A gente banha o mar, dá brilho pro luar. A gente é a gente. A gente adoça o fiel, a gente toca o céu. A gente é de invejar, não tem como explicar. A gente banha o mar, dá brilho pro luar. A gente. Agora pode falar que palhetada é diferente? Agora foi, né? Porra! Salvou? A luz... Ah, mais ou menos, né? Mas foi esse errou, uma... errou mais duas. A outra eu não lembro mesmo. Ah, eu achei! Achei você! Pô, velho! Achei. Não, depois eu toco. Será que vai cair lá no canal? Ah, se ninguém mandar, eu mando. Só de sacanagem. Ainda vai pegar um corte assim falando, não, porque eu sou foda. Aí vem eu tocando tudo errado. Entendeu? Aí fica bom pra caralho. Pô, você gosta dessa porra, né, mano? Ué, mano, não preciso me afirmar pra ninguém, não, velho. É, pô. Errei, pô. Perdi. Isso aí. Acabou, todo mundo erra, pô. Pra caralho. Todo mundo erra. Mano, o nego fica com umas paradas que eu não consigo entender, saca, irmão? Nego fica com um bagulho, com um pagodeiro, assim, dessas paradas. Meu irmão, o que eu não acho maneiro, eu já falei pra ele. Pegar o moleque que tá aprendendo, pô. Porque aí é foda, o moleque tá aprendendo, pô. Você desmotiva demais o cara. Agora, nego que já toca, quando erra, pô, qual o problema? Todo mundo erra, irmão. Tu tem que rir do bagulho, pô. Normal. Errado é quem acha que existe alguém perfeito, pô. Ninguém é perfeito, cara. Você vai estar num dia ruim. Só que o foda é que tem gente que tá num dia ruim todo dia, né? Aí também é foda. Pronto, começou ele. Aí não dá, né? Boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Brinda aqui. Tem gente que tá vivendo. Boa tarde. Tá vivendo dias ruins, né? Michele, estamos sem água. A cidade deu ruim, mas a gente. Mas, meu mano, e esse primeiro trampo, que é o que tá indo pra 2 milhões? Como é que surge essa parada? Então, o Pagode dos Amigos é um projeto lá de Nova Iguaçu, formado pelo Popozão, Nego Tales, Arthur Muniz. Nego Tales? Nego Tales, Cavaco. Que era pandeiro? Era pandeiro. Caralho. Nego Tales. Nego Tales. Malta. Irmão Malta. E agora o cantor que tá lá aqui é o Brito. Brito. É Leandro também? Não. Não. Já vai? Aí, na época, o Brito obviamente não tava lá. E que eu sempre tive a minha carreira, né? Só paralelo a isso, eu fazia uns pagodes com eles quando dava pra conciliar. Aí, cara, eu acho que é essa taça, mané. Pô, tá me dando uma agonia, mano. É, mané. É ela que tava trepidando. É ela que tá trepidando, né? É, deixa aqui, daqui a pouco. Quer água, irmão? Eu acho que é. Água, um café. Era ela mesmo. Café pra mim? Não era, não. Não?
Será? Não, quando você bate, ela trepida aí. Tá, então é eu que tô com um tique nervoso. É mer. Vou ficar quietinho. Café pra eu. É. Quero café! E aí a questão do pagode, nesse dia, eu tava chapado demais. Tinha tomado um gelo legal. Não, cerveja. Ah, tá. Cerveja. Esse vídeo de 1 milhão, o cara chegou lá pra gravar. O canal BSP, inclusive eu quero mandar um abraço pro Thiago e pro Jonathan. Eles chegaram pra gravar e eu não sabia que ia gravar. Eu cheguei lá, o nego Thales, qual é, neguinho? Vai gravar. A gente vai gravar o pagode. Eu falei, como assim, cara? A gente nunca ensaiou, a gente só senta, se junta, toca, a galera gosta. Ele falou, mas é isso. É o que a gente faz que a gente vai colocar na internet. Eu falei, beleza. Aí quando o Thiago chegou, o Thiago, pô, mano, não vou gravar não, a iluminação não tá legal. A gente, não, a gente vai gravar sim, mano. A gente vai gravar, pode gravar. Do jeito que tiver, a gente vai colocar. Colocamos. Tava de dia, né? Já tava escuro já. Uhum. Botamos uma gambiarra embaixo da lona. Uma chuva desgraçada, mas a rua lotada. Colocamos, gravamos e colocamos. Eu sempre notando, fazendo merda no repique de mão. Mas foi o que a rua quis, mano. Foi aquele som ali que atingiu todas as pessoas. A rua fala, né? Mano, o bagulho começou a tocar de uma maneira absurda. Direto, nego me marcando, me mencionando, gravamos outro, o mesmo sucesso. Fizemos um na Praça do Jardim Tropical, o mesmo sucesso. E aí eu sempre tentando mudar um pouco o repertório, porque humildemente eu conheço muitas músicas, né? Do samba ao pagode, do pagode ao samba. E aí eu sempre tentei colocar sempre a minha identidade, em cada vídeo que a gente lançava, colocar umas paradas diferentes. E o bagulho foi, ó, concurso, mano. Foi uma parada muito surreal. E aí já tava surgindo show pro Pagode dos Amigos e pro Renan Oliveira paralelo a isso. Aí quando não deu mais pra conciliar, eu segui meu caminho. A rapaziada também tá lá trabalhando, graças a Deus, tá com o Brito, um excelente cantor. É, a agenda também tá boa pra caramba, os caras estão trabalhando. Inclusive estaremos juntos. Estaremos juntos agora no dia 3, fazer uma participação com eles. E também no dia 7, no feriado. Então assim, a gente é muito amigo, a gente se fala. E foi pro teu bagulho, né? É, eu fui pra já existia, na verdade. Já existia. E eu só dei continuidade. É, cada um tem seu corre, junta ali e faz a parada. Exatamente. Peguei a visão. Os caras têm. Cada um tem a tua correria e minha parada é a música mesmo. Eu durmo, como eu disse, durmo e acordo pensando nisso. Uhum. Entendeu? Mas estão lá, estão trabalhando, graças a Deus. Maneiro pra caralho. Maneiro. Eu gosto de uns pagodes assim, né? A gente fazia resenha dos amigos lá na Rocinha, era bacana pra caramba. Era sempre na folga de geral. Era. Era sempre na folga de geral, a gente se unia pra queimar uma carne, falar besteira. Pô, não fala em queimar carne não, mano. Eu tinha que arrumar um outro patrocinador de kit, viado. Saudade. Pô, deu ruim pro nosso. Tá doido? É, parou, né? Tá doido pra tirar um belisco, mano? Pô. Fala nisso, tem que falar do gordinho, pai. Fala aí. Ah, era você no início, né? Mas vai, larga pai. Aí que eu vou, pô. Chama aí. Vamos de gordinho. Fala, papai. Deixa o Sobral largar lá. Já tá? Gordinho, nosso irmão, parceiro lá de... Aí, Gordinho, um moleque bom pra tu levar aí, ó. Lá pra Vitória. O Gordinho tem 3 casas de show lá em Vitória, mano. Bora, Gordinho. Pelo amor de Deus, Gordinho. Minha família é capixaba, caralho. Porra. É pra ali que eu tenho que olhar, né? Tua família é capixaba? É, meu avô é de lá. Meu avô é de São José da Fruteira. Ah. Acho que é São José da Fruteira. Acho que é isso aí. Foi esse pagode aí que foi derradeiro, mano. Porra, mano. Tá fazendo merda, hein, Sobral? Então, rapaziada, ó, você que tá chegando aí em Vitória aí, porra, quer tomar uma cerveja gelada de qualidade, quer comer aquela comida, porra, você que tem um paladar diferenciado, né, meu compadre? Você que é exigente, gosta de um temperozinho top, gosta de um samba, um pagode, você precisa conhecer aí as casas do Gordinho aí, rapaziada. Pô, tá maluco, Gordinho, sambão, Gordinhos, Praia do Canto, sambão e cachoeiro, né? Pô, tá maluco, né? Pagode da melhor qualidade. Inclusive, o Gordinho é um cara que sempre coloca a galera lá de Vitória pra tocar nos pagodes dele lá, nas casas de shows dele. Sim. Eu toquei lá também, eu comecei junto com o Gordinho, assim, né? É, praticamente, ele tinha uma casinha de show lá em Vitória, quando eu morava lá, que era do tamanho dessa sala aqui, né? O cara, pô, foi crescendo, expandiu. Hoje é uma das maiores ali de Vitória, né? Tá expandindo para outros estados também. Legal. E a gente fica muito feliz com o sucesso e crescimento do amigo. É um cara que é o nosso parceiro, patrocinador do Muvuco, o cara que acredita também no nosso projeto. E a gente vem cada vez mais fazendo esses laços, né? É, juntando, assim, o network, que é muito importante, né? Todos os artistas que vêm aqui, a gente fala do Gordinho, fala da casa do Gordinho.
Muitos deles já trabalharam lá com o Gordinho. Muitos deles ainda... Ô, Gordinho, falta eu, hein? Gordinho por Gordinho, toma soco. Ainda pai. Irão trabalhar. E é isso aí, só gratidão por esse cara. E só lembrar que ele viralizou essa semana, né? Viralizou de quê? Ué, caraca, impediram de entrar num espaço lá, cara. É, ele foi curtir o pagode, os caras, não, vai entrar não. E a casa era dele? Não, não era a casa dele, não. Não, era outra casa lá. Pô, tem postagem dele, mano. Caralho, fui barrado no pagode. Viu, isso não acontece só comigo, pô. Acontece com todo mundo. Tu foi barrado? Tu foi barrado aonde, Diego? Ué, lá no DVD do 22 Minutos lá, pô. Ah, é verdade. Os caras me barraram de entrar, de ficar assistindo na frente do palco. Um horário pra sair tua laje e falar assim, pô, tu tava vestido, pô, tava meio valdissoriano, né? Não, tava que nem artista. Eu fiz fit com o cara, pô. Tava bonitão, tá maluco. Eu achei que se eu olho legal, se eu sou segurança, contra um pá, eu falei isso. Não, sabe qual é o pior, mano? O tio não vai tocar aqui, lógico. Não. Não, sabe qual é o pior? Sabe qual é o pior? Que depois de depois que eu desci do palco, passou umas meia hora, assim, mais ou menos, o cara me para do meu lado. Caralho, Hercula, mané! Mesmo, cara? Mesmo, cara. Aí já falei, ó, fala comigo, não. É porque ele não tinha tomado gol de lembra. Ele, qual foi, mano? Falei, pô, se tá na tu garrafa me barrou, de tu me gold, barrou no bagulho, pô. Orcula. Falei, caralho. Tá na garrafa de gold, é gold. É. Ai, pô, o cara me barrou, aí depois veio falar comigo. Eu falei, ó, irmão, ó, isso não se faz, não. Falei, mas qual foi que foi? Eu tava aí, tu me barrou, pô. Aí fica me chamando pra tocar no teu palco, eu vou tocar nessa porra também, não. Foda-se. Falou pra ele? Aí depois eu comecei a rir, eu falei, ah... Fica bolado, eu... Tá perdoado, tá perdoado. É muito engraçado essa cara de laje bolado, velho. Porra, pior que... Sabe o que mais me deixa bolado, mano? Quando o nego entra numa treta, entra num argumento que o embasamento é fraco. Aí o nego quer falar alguma parada, aí tem um argumento fraco pra falar. E aí vem refutar aquilo que eu falei com um argumento de merda. Aí fudeu, aí eu fico puto. Porque pra eu chegar a falar uma coisa na internet, antes de eu falar, eu já pensei em todas as objeções que as pessoas vão fazer. Ou seja, ninguém vai me ganhar no argumento. Não tem como, é impossível me ganhar. Não dá pra ganhar. O cara fala, mas tem isso. Ah, mas não, já tem isso. Não vai ganhar, não adianta. Entendeu? Por isso, quando eu entro pra falar uma parada na internet, eu já estudei pra caralho todas as formas que ninguém vai refutar. Você pode ver que sempre quando o nego refuta algum argumento meu... Eu vou lá e comento. De pronto, tu já tem uma resposta. Na hora, pô. Entendeu? Porque eu não falo merda. Tudo que eu falo é a verdade. Só que tem gente que não aceita. Aí é diferente. Aí já não é uma culpa minha. Entendeu? O nego não aceita a verdade, pô. Dói. Aí o nego começa a falar do Hercula, né? Que o Hercula é problemático, com o Hercula. Porra! O nego fala pra caralho. Não, meu telefone às vezes não para de tocar, os caralhos. Só que o nego não entende, mano, que eu tô vestindo uma camisa, né? Que eu tô indo pra luta de uma forma e eu tenho objetivos com essa luta. Entendeu? Eu tô correndo atrás de coisas, enfim, pra poder cada vez mais estar lutando por essa causa, né? Prova disso é estar aqui hoje, pô. O podcast é isso. Tanto esse quanto o Hercula Cast. Todos eles são justamente pra isso, pra gente levantar a bandeira do músico. Né, dos artistas menores. Obviamente que também, pô, artista grande também vem aqui. Já veio o Mumu, já veio o Suel, já veio... E vai vir muita gente ainda. Muita gente ainda. Mas a gente abre espaço pra todo mundo. Até porque o Zuka tem a pretensão de ser democrático de fato. Sim. Entendeu? A gente quer dar poder de fala aqui, a todo mundo. Aí, tá ali. Essa parada aqui, né? É. Acho que eu já vi esse bagulho aí já. Não, mas esse aí é outro, esse aí, né? Não? É. Ah, não, é esse aí mesmo. Eu já vi essa porra aí rodando, acho que... Eu não pesquisei nem nada, não. Entrou, assim, na automática essa parada no YouTube. Cara. É, agora aparece logo. Bota Renan Oliveira, aparece Pagodes Amigos, aparece os outros trabalhos que eu fiz. Inclusive, a gente vai lançar no próximo mês agora. Essa página é de outra pessoa. É do Jonathan. E... Eu fiz o... Gravamos um audiovisual agora, no dia 20. Onde a gente recebeu a galera do grupo Bom Astral. Maneiro. Diego da Mulher. Era pra eu ter ido, né? É. É. O Braga. Pois é, o Hercula metendo bronca aí, não indo no bagulho. Não, mas não foi não, porque eu... Tá, não, tava tudo certo pra eu ir na tua parada, tava tudo certo.
Só que aí acabou pintando a parada do Antonella. Duas datas. Só que o que acontece? A minha irmã resolveu casar em uma das datas. Aí eu falei, caralho, fudeu. Não tem como. Eu vou ter que fazer o Antonella. Na verdade, vou ter que deixar de fazer o Antonella dia 27 e fazer dia 20. Que foi a data da tua parada. Aí acabou que caiu no Antonella no dia. Choveu pra caralho, molhou lá, não sei que porra que aconteceu. E aí caiu, aí eu não consegui ir. Pô, no dia, realmente, durante o dia, choveu pra caramba. Foi. Cara, tem coisas que é pra testar a nossa fé mesmo, né? Choveu muito, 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 muito. A telha lá de casa deu um talho bem em cima da cama. Pô, desculpa, pai, se me permite falar, a casa dele, mano, encheu d'água. A gente tem um grupo, nós três, onde a gente fica se monitorando, falando sobre o espaço. E a gente tava naquela, pô, vamos mais cedo pra passar o som. Na hora que a gente decidiu sair de casa, esse cara me coloca um vídeo da casa dele cheia d'água. Caralho. O outro sem carro, tentando chamar o Uber pra chegar no espaço. E eu lá em Anchieta. Aí daqui a pouco ele disse pra mim, mano, não vem, fica em casa, só descansa, vem na hora de gravar. Deixa que a gente se resolve aqui. E eu naquela tensão, falei, caralho, não vai dar ninguém na quadra, tá chovendo pra caralho, isso aqui, fica lá. Mano, quando eu cheguei em fila pra entrar, e quando eu entrei, a quadra já lotada. Falei, meu Deus do céu, você é muito maravilhoso mesmo. A quadra já bofo, já tomei aquele baque, né? Aí a gente foi lá pro camarote, eu olhei de cima pra baixo assim. Aí eles fizeram uma surpresa pra mim, um palco era um banjo, hein? Foda, falei, caralho. É, o bagulho vai rolar. E rolou, graças a Deus rolou. Os convidados foram, né? Porra, super solícitos, a galera. Faltou o Herculano. Ó, tu vê que não é eu que tô falando, os caras estão falando dele nisso. Não, mas foi solícito também, logo assim que nós convidamos. Ele falou que não, eu vou, que poderia ir. Uau. Vimos até uma canção legal pra ele solar bastante lá, a gente fazer aquela coisa assim, cara, com a percussão. Mas vai ter outras gravações. Ah, com certeza. É o nome do projeto, né? Renan Oliveira cantando os pagodes que eu gosto. Essa foi a primeira edição, vai ter a segunda. E assim, a gente viu como é que é a força da parada, né? Agora que aconteceu a primeira, tem vários outros amigos do gênero se oferecendo pra estar, e esse bagulho é maneiro pra caralho. Não tá mais aquela coisa da gente procurar alguém pra ir. Tem uma galera que quer muito estar. E esse bagulho é maneiro. A gente já tá começando a ter que dosar, né? É, pra saber quem que a gente vai levar. É, quando a galera do samba entender, primeiro de tudo, que tem mais artistas pequenos, médios do que grandes, e a galera começar, ao invés de se preocupar com os lá de cima, que não são unidos, que é individualista, começar a se unir aqui embaixo, o bagulho vai acontecer que nem aconteceu no trap, irmão. Tá ligado? Eu acho que isso aí falta pra caralho. É uma parada que, tipo assim, mano, ir no pagode do teu amigo, ir no pagode do, tá ligado? Ah, em Nova Iguaçu tem quantos pagodes da galera de Nova Iguaçu? Tem tantos, pô, vou em todos. Vou postar os todos, vou dar moral pra todos. Aí os caras vão gravar uma parada, pô, mano, pode contar comigo, tô aí. Sacou? São realmente os pequenos mesmo, porque, mano, tem se essa galera realmente se unir mesmo, mano, pra fazer um movimento, esquece, irmão. Não, a realidade se torna outra. Esquece, não tô falando dos grandes não, tô falando dos pequenos. Sim, mesmo. Eu tô entendendo. Infelizmente, a base não tem competência para estar junto. Que a hora que a base tiver a competência pra estar junto... Então, a gente tá começando a trabalhar essas coisas, né? É. Já na entrelinhas ali e tal, então, cara, bastidores. Eu sou um cara que eu vejo muito disso, né? De ter algumas objeções, da galera meio que não se juntar, ou não falar sim no primeiro momento. Eu vejo isso fora o meu trabalho. Com o meu, eu não posso reclamar, tô sendo muito justo, muito sincero. Toda a galera que a gente sempre chama pra estar com a gente, quer estar, esse bagulho é maneiro. Mas eu vejo muita coisa também de que um amigo para um outro amigo poderia ter dito sim e não disse, porque não quis, ou porque o escritório não deixou, tem isso também. Tem a questão da galera que não quer e tem a galera que não pode no primeiro momento. Mas não pode por quê? Mas é que tá. De repente, vamos supor, você gravou um trabalho agora, que você vai lançar. Aí teu amigo, paralelo a isso, grava um trabalho também. Aí eu tô falando assim, se a gravadora entender que gravar dois trabalhos seus simultaneamente possa ser prejudicial pro teu negócio, e aí a galera às vezes fala assim, pô, não, acho melhor não fazer, numa outra oportunidade a gente grava. Exato. Isso aí é o quê? Individualista. É individual, é, pô. Mas aí tu não concorda, sacou? Que é um problema
E eu te convido... Não do artista, mas sim da gravadora. Mas por isso, é o problema. Enquanto a gente tiver outras pessoas, segundos e terceiros, comandando como que o nosso segmento tem que se comportar, nunca vai dar certo. Por quê? A gravadora, como você falou, tá pensando o quê? No artista dela, o individual. Sim. Não tá pensando no segmento em si. Ela não tá agindo pro movimento. Sabe por quê? Se o movimento... É a tática de guerra, irmão. Se o movimento fica grande, esquece. A galera do trap faz o quê? Eles pegam os maiores ali, que são os influenciadores, sem seguidor pra caralho. Tá sempre trazendo um moleque novo. Isso é bom pra quê? O sertanejo sempre fez isso. Pro movimento, cara. Eu te recomendo assistir. Tá ligado? Assistir e esse... os caras mesmo ficam sendo empresários desses artistas novos. E aí vai girando. Eu te convido, aí você traz um, rapidinho, você traz um. Aí daqui a pouco o moleque, pum, deu bom. Aí esse moleque que você trouxe, já trouxe mais um. E você já ainda tá com um pedacinho dele, mais o outro moleque. E aí o bagulho vai... Todo mundo ganha. Todo mundo tá ganhando e o movimento vai ficando cada vez mais forte. Posso dar uma recomendação? Claro. Recomendo assistir o episódio do Clareô aqui. Tá bom. Ah, não, lá, né, que o Melete falou também. Bom, recomendo. Assista o Melete dando aula aqui, pô. Sobre isso, né? Sacou, irmão, acabou, essa parada. Ninguém, olha só, até hoje, a galera tem ideia sobre o que a gente tá falando aqui. Troca ideia, pode exemplo. Ser. Mas ninguém apoiou pra si uma palavra tão bem dada quanto o Melete fez. Além do que a gente fala, normal, a gente sempre fala disso, mas de artista, fora nós... Ninguém falou com tanta propriedade, tão bem sobre até os bastidores do que acontece com o Spotify e tudo mais. Não, dessa parte aí... Além dele, a questão de estar unido, de embasamento de segmento. E ele fala, não é nem de amizade, ele fala só do business. Não, dessa parte do streaming, foda. Ele deu aula mesmo. Ele falou uma pararada que realmente nego... É isso, é a mesma coisa que eu tô falando no sentido de quê? De sempre ter intermediários que não pensam no geral. Não pensa no movimento. Sim, eu tô te entendendo. Porque se você pensa no movimento, irmão, esquece. A gente vai ficar cada vez mais forte. Por exemplo, você pega um Ferrugem e tem 3 milhões de seguidores. Você pega o Dilcinho e tem mais não sei quantos milhões. Pericão. Você pega o Pericão. Papapá, papapá. Mano, todo mundo tem seguidor pra caralho, mano. Os caras juntos têm uma força. Pode fazer o que for, o que quiser. Sacou? O que quiser. E aí, assim, exatamente. Esses caras podem pegar o movimento e catapultar de uma forma. Eles podem fazer o próprio festival e não precisar. Deixa eu ficar quieto. Cara, eles podem fazer os próprios festivais, se eles quiserem. Tipo, uma vez que tu falou de festival, irmão, a própria playlist deu, no Spotify. Deu. Tanto deu que mudaram a concepção, inclusive, dos festivais. Deu certo. Eu não soube me pronunciar. Depois que você falou do tudo. Fala e repita. Teve um probleminha. Enquanto o pagode, a galera do pagode, continuar achando que faria pouca meu pirão primeiro, é o que tem que reinar pra sempre, fudeu. O pagodeiro é assim. Quem vai querer mais café? Quer café? Não, não. Foi num só água. Sabe, eu já não... Sim? Eu já não poderia viver outra desilusão e ver mais uma paixão morrer outra vez da sem receber. Eu já não poderia viver outra desilusão e ver mais uma paixão morrer outra vez da sem receber. Mais um ponto final, fim de mais uma história. Do que vale me achar pra depois me perder? Meu amor falsero, leva fama sem glória. O que os olhos enxergam, o coração não vê. Não vê, talvez por ter medo da dor. Coração teu mal, é mal de amor. Eu não quero outro beijo, maldade, esse amargo sabor. Não vou mais me apegar nos seus braços, abraços de quem não me quis, assim como eu já fiz.
Porque isso não é ser feliz de quem não me quis, assim como eu já fiz. Porque isso não é ser feliz. E eu não sei o que é que eu vou dizer quando eu chegar e o sol raiar. Você brigar por me esperar, me censura. Dessa vez coberta de razão, quantas vezes me justifiquei, por onde andei, por que tardei, o que passei e o que pensei. Que era fácil você me entender. Segundinha. Sempre tardei para chegar da boemia. Hoje pensei nos limites, farei folia. Entre umas e outras, muitas conversas açoitas e sempre uma saideira. Assim foi a noite inteira. Hoje eu vou admitir que estou errado. O que passou, vou me sentir culpado. Aceite as minhas desculpas por essas noitadas malucas. Tenhas um bom coração, só peço compreensão. Eu não sei o que é que eu vou dizer quando eu chegar, que o sol raiar. Você brigar por me esperar, me censura. Fundo de Quintal, o melhor e maior grupo do país. Aê, só pra me redimir da luz acesa. Da luz acesa. No começo, tem uma escorregada aí. Ô, Recula, mas com todo respeito... Não, eu fui legal, fui. Na moral, com todo... Eu quase esqueci, mano. Com todo respeito, na moral, de coração, eu te respeito muito e tal, mas... Pô, tu tá até com a camisa do homem, mano. Pô, quando eu vi, eu achei legal, eu falei, pô, vou cantar. E é a canção que tá aí, ó. É a canção que tá aí. Tanto tempo a luz, aí. Falei, pô... Então, deixa eu te falar. Eu não lembrava, não. Vamos falar dessa camisa, não, né? Pô, os caras... Essa camisa aqui é de um amigo nosso, Reinaldo, lá de São Paulo. Linda. Da Preteita. Linda. Pode ser linda. Sua, tá? É. Acho que dá em tua essa aqui. Não. Ué, ele falou que é linda, pô. Bola da Preteita, o amigo... Tem um trabalho muito maneiro, vocês podem dar uma corrida. Então, dando moral pra ele aqui, não tá pagando nada pra gente, mas ele é Preteita, cara, tão gente isso, boa, ganhou a gente fácil, né, pai? É. Vamos dar uma moral pra ele aqui, não tem Sim. jeito. Ó, mano, é absurdo, esse cara faz um trabalho muito bacana. Já vou seguir. Pode já seguir, pode seguir. Correr, já vou seguir, já vou correr atrás. Olha aí, ó. Olha aí os bagulho dele. Olha a qualidade do bagulho. Incrível, cara. Foda. Foda, esse cara aí, eu sou Preteita, fã demais. Preteita, Preteita, com Y, tá? Pode correr aí atrás do cara Preteita. Aí. Preteita. Dá uma, é o seguinte, bota lá, é Muvuca 20? É, acho que é. Vai lá, no direto, no site tu não vai conseguir não, mas se tu for lá no direct, da Preteita, ou no telefone que dá Preteita, direto da Preteita, coloca lá Muvuca 20, você tem 20% de desconto lá. Ai, dá não tô ganhando nada, tá? Só pra dar uma moral mesmo, porque a gente gostou. A forma que o cara chegou pra gente aqui foi foda, né, mano? Tamo ganhando. Ganhou a gente mole. A gente tá ganhando sim, viu o sucesso. Passou mano. A mão na bunda da gente, a gente já riu. Calma aí, cara. Sem lá ele, pô. Sem lá ele. O cara cheio de lá ele. Cheio de lá ele, né, meu velho? Tu já escolheu a tua? Pode escolher que ele vai mandar pra tu. Tem que mandar, pô. Tá maluco? Pô, cara, eu tô gostando muito. Eu vou ser sincero pra você, eu tava meio receoso. Por quê? Porque eu falei, caraca, curricularmente falando, só passou aqui, galera, né? Pá! O que esses caras vão me perguntar? Será que vai ter alguma saia justa, alguma parada? Porra, então, mano. Mas a gente pode criar uma saia justa, pô, se você quiser, aí, pô. Porra, você também. Pô, mas sério, não vai ficar muito legal nele, não. Pô, vai parecer um brigadeirão. Ah, mano. Vai ser um brigadeirão, pô, né? O cara já me chamou de trufa aqui, Copenhague, o caralho. Pois é, tu acha que tá te dando mole, mano. Porra, mano. Mas não tem como. Não tem como. Lá ele, mais uma vez. Porra. Tá foda. Não, mano, vou te falar assim. Tá mudando um pouquinho. Cara, que vozeirão. Pô, obrigado. Tá bom, mano. Bom mesmo, absurdo. Bom mesmo. Tô com Ademilho. Eu gosto dessa assim. Voz aí. Eu gosto de parada de MPB. Essa voz com punchzão, eu gosto pra caralho. Samba, pagode. Cara, eu andava com a galera
que era muito do samba de raiz. Eu sempre gostei muito de samba de raiz, muito. Só que eu andava com aquela galera, acho que você já passou por isso. Aquela galera que fala que pagode é mela cueca, que não escuta pagode de jeito nenhum. Sei. Que odeia pagode. Só que, mano, eu sou um... Mesmo não parecendo, eu sou um moleque novo. Porra, nasci na década de 90. Eu sempre escutei muita coisa boa de pagode. Pô, por que que eu... Aí eu sempre botei na minha cabeça. Mal feita, mas... Por que que... Muito mal feita. Marta ali não era de ouro. Como é que eu não posso cantar samba e também não posso cantar o pagode? Então, eu não me distanciei dessa galera. Eu gosto muito deles, mas foi os primeiros passos que eu dei na música. E no primeiro momento eu deixei me influenciar por isso. Eu ficava escutando só samba na frente deles. Mas em casa eu sempre botava um disco. Pô, SPC, eu gosto muito do meio do disco da SPC. Muito, tipo já tentei de tudo um pouco, mano, eu consigo. Eu tinha esquecido aquelas coisas do meio do disco mesmo. Não, aí, na moral, eu sempre escuto... Eu tô achando que ele veio pra cá e falou assim, vou fuder a vida. Não, minha, pô. E eu sempre gostei muito, muito de pagode. Muito. E aí, tinha essa coisa de não cantar. Aí eu me distanciei dessa galera e comecei a cantar também os pagodes. E o que muita da galera fala lá na área... Ah, sim, claro, pô. Muito do que a galera fala lá na área... A galera fala, pô, o repertório do Renan. O repertório do Renan. Mas não tem um repertório. Eu chego... E vai climatizando. E vou, né, cantando as coisas. Se eu tô num público que eu vi que o samba não foi, eu tá com pagode. Vai climatizando. Tá com MPB, tá com as coisas que eu lembro. Porque eu não sei muita coisa, mas eu sei umas paradas que... tá aí. Vamos aqui, ó. Ah, tem que ver se eu sei também. Vai ser o quê? Samba contrário é o MPB. Porra, essa daqui. Não, eu não sei, não. Sabe essa, não? Até não. Porque, olha só. Mas é o que? A última, SPC? A última nossa... Não, essa é... A última nossa que viralizou foi uma MPB, tá? Com o Davi Quaresma, o bagulho tá grandão na internet. Pô, o Davi todo é... Todo mundo... Si bemol. Aí eu não vou saber. Ela une todas as coisas. Ah, é, tu tá bom. Ré maior. Tá bom, faz o ré. Isso, vai pro sol menor agora. Tá. Não estou disposto... A esquecer seu rosto de ver. Acho que é tão normal. Sim. Dizem que sou louco por eu ter um gosto assim. Gostar de quem não gosta de mim. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre com você. Na rua, na chuva ou na fazenda, ou numa casinha de sapê. Aí já pode mudar, fazer um sol maior também nesse MPB que a gente gosta, sol? Você me tem fácil demais, mas não parece capaz de cuidar do que possui. Você sorriu e me propôs que eu te deixasse em paz. Me disse vai e eu não fui. Não, não faz assim. Não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou seu. Não faz assim. Não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou seu. Se as coisas que a gente gosta de mesclar e levar pra dentro do pagode, tá ligado? Tudo acaba em música. Não, vai me levar quando lá na Antonella também, Gercula? Ué, depende de você, né? Ah, toda vez que a gente fala esse cara, você fala, né? Depende de mim. Não, só setembro. Só setembro? É, se bem que domingo é setembro já, né? Não tem? A gente tá definindo as datas. Queria qual o número direitinho. Doido pra ficar bebo de novo. Pô, tu vai lá, tu... Chamusca é legal, não? Começa a tomar um tigre? Chamusca, chamusca. Derrubei o amigo aí, derrubei o Daniel. Ah, derrubou, né? Voltou pra... Alô, Cinderelo! Voltou pra casa. Cinderelo tá me chamando aqui, assim, ah, vou te responder, deixa eu acabar o programa. Voltou pô, pra casa, 20... sem beira. Pô, dia 24 a gente tá na região dos lagos, né? E 10 de setembro.
10 de setembro, acho que dá pra dar um pulo lá. Mas dia 24 a gente tá na região do Lago Macaé. A gente tá lá, a gente tá lá na região 22, 23, 24. Então vamos subir, vamos ficar pra lá. Vamos pegar. Tá certo, pô. Pô, última vez que a gente foi pra lá, né, mano? Fizemos São Pedro da Aldeia e depois fizemos Costa Azul e das Ostras. Aí, pô, o Beto Formiga, ele não gosta que fala, mas eu falo. Ele é meio entrão. Mas entrou pro bem. Pô, a gente tocamos lá na São Pedro da Aldeia, trocamos no clube dos militares lá, marinheiros. E o cara gostou do pagode pra caralho. Aí o cara, pô, vocês vão dormir aonde? Aí ele, tipo, aquele bagulho do escolheiro professor, ele, captei vossa mensagem. Quando o cara meteu isso pra ele, sambar, ele, love. Aí ele, pô, cara, a gente vai ficar lá em Unamar, mano, na casa do amigo lá. Ele, ó, vocês podem lá dormir. Amanhã, se vocês quiserem, pode vir pra cá. A churrasqueira, tem a quadra, tem piscina. Ele, pô, tá falando sério? Tá, mano. Acordamos no dia seguinte, compramos umas paradas, passamos o dia todo no clube da Marinha, parceiro. A piscina da melhor qualidade, a churrasqueira, então nem se fala, passamos um dia, quase que a gente perde a hora do outro. Cara, isso é bonzão, né? O cara deu colo pra criança carente. Aí jogamos bola. Jogamos bola. Futebol da várzea. Pensa no futebol de várzea. Ele, goleiro, pulando em tudo, igual o Marcos em 2022. Ah, correto. 2002, pulava. Pulava mesmo? Se jogar mesmo. Plá! Quase com o ombro saía. E eu, que nunca chutei, marquei 4 gols. Futebol pra defesa. Quase que eu falo. É, não, calma. Futebol. Segura. Mano, esquece. Quem tava jogando esse futebol? A galera da banda, um pior que o outro. Não, aí teve um que falou assim, ó. Aquele ali que tá com a mão no rosto. Aquele ali que tá com a mão no rosto falou assim, rapaz, divisão de base, como é que é? Fui da base do Vasco. Tá maluco, pô, não sei o quê. Tomou de quantos? 9-1, a gente. Porque montou o time, Rodrigo Lucindo e Beto Formiga. Aí ele não me escolheu, cheio de marra. Falei, tá tranquilo. O Beto me escolheu. Ó, Beto, Renan, tu não aguenta correr. Fica lá na frente. Beleza. Fiquei lá na frente. Quando vinha, igual o... Esse que jogou no Fluminense, o Walter. Vinha, pay. Tirava de um pay. Walter Biscoito. Toda hora. Pay. Toda hora, gol. Porra, daqui, o quinto gol foi ele que fez contra. A bola sobrou, em vez dele chutar pra frente, ele conseguiu jogar pra dentro do gol. Não, e ele que era o profissional. E o Colibri também, dá um alô pro seu Colibri, que treina as criancinhas, que fala que é multicampeão. As crianças, agora eu entendi porque as crianças não têm medalha, desde que me perdoe. Então, deixa eu mandar um beijo aqui pra Maíra. Tá lá em Minas. Cara, na moral, vocês não dá não, mano. Esquece, como é que tá a agenda aí, cara? Nosso produtor, fala aí, agora então, vou vender o peixe, né, moleque? Pode. E primeiro, claro, que a gente deu um recado aí pra dar uma moral pra alguém, a RDN. Eu vou falar da galera já. Então, todo sábado nós estamos no Bar do Zeca, Unidade Nova Iguaçu, de 15 em 15 lá, né? Estamos lá no Bar do Zeca. Ah, tá, então os meses de setembro, a partir de setembro, todos os sábados estaremos no Bar do Zeca. Aí, vamos lá beber de graça, Fernando. Na sexta-feira estaremos no La Casa da Picanha em São Gonçalo, ali no Columbandê, toda sexta. Aí me pega pra caralho. Está lá toda sexta. Esse cara vai estar que nem o Faustão. Falar no Faustão, né? Toda sexta, La Casa da Picanha, no Columbandê. Não é. Todo sábado, Bar do Zeca Pagodinho, Unidade Nova Iguaçu. E também aos sábados estaremos no Stopper Beer Ponte, em São João. Só que excepcionalmente no dia 9, Cirizinho. Sábado, isso. No dia 9, estaremos no Império Samba Fest. É um festival que vai ter no Império Serrano. Estaremos lá, junto com o Nego da Moé e algumas escolas de samba convidadas. Tom Maior, algumas escolas de São Paulo. No dia 24, excepcionalmente, é o fim de semana, né? 22, 23 e 24 estaremos na região dos Lagos. E aos domingos, a gente está na feijoada do Paiol, todo domingo. Paiol Garden, em Nova Iguaçu. Que já chamou você também pra ir e você, por alguma razão, não pôde ir. Quem me chamou? Eu acho que teve mais um parente seu que casou no dia. Quen, eu não podia perder de essa. De onde veio essa porrada aí? Eu não podia perder essa. Cara, eu vou te falar, essa galera da minha família também casa pra caralho. Porra, mas como é que... Minha família, ninguém casa, velho.
Ninguém quer levar o pessoal da minha família. Esse dia aí alguém casou mesmo, agora que eu tô me lembrando. Então, cara, se vocês puderem, sábado vão lá, cara, tomar uma cerveja com a gente lá, cara. Vai ser uma resenha receber vocês. Não, olha só, eu vou de cerveja, mas prepara o bolso que esse menino aqui... Não é só gold. Não é só gold. Só vou te falar de agora. Tá na garrafa de gold. O meu ferimento é leve, pô. O problema é que o paladar do nego percebe. Não adianta pro gente. Meu ferimento é leve. Se eu for no teu pagode, eu sou. Pô, dois baldezinhos de Estela, eu já fico. Não, mas eu sou igual aquele ceguinho que. Pra mim tá lindo, eu vou lá, canto, toco, faço o que você quiser. Eu sou igual aquele ceguinho que o Leomar deu aquela. aquela pegada. Eu porque, ó. Só no tato, irmão. Que é paladar. Vocês viram essa que o Leomar tinha um ceguinho na banda dele? Não. Que aí ele foi pagar o tecladista. Aí o cara ganhava 30. Aí ele falou, pô, vou dar 3 notas de 5 pra esse filho da puta aqui. Aí ele não vai se ligar que é 15, não. Porra, meu irmão, daqui a pouco o ceguinho tá assim, ó. Tá faltando 15. Aí você diz, você enxerga? Não, pô, ele sabe o tato do dinheiro, mano. É, bagulho esse louco, velho. Tá lá no Vovuca. Meu irmão. Ele ia pagar. Cara, eu não vou rir, mano. Eu não vou rir. Três notas. Eu vou rir bem. Seguindo um malandro pra caralho, vai dar ruim. Calma aí, deixa eu só dar uma moral aqui, ó. Dia 9, tá? Tem o pagode do Marcão lá no Ressaca, né? Que é em homenagem aos professores de educação física. Vai ter RDN lá, meu pai. RDN. Opa, RDN, tu? Bora, pai. Vou te levar lá, que aí a tua estrela é na minha conta. Já é? Fechado, dia 9, lá no Ressaca, na Rocinha. Pagode do Marcão, homenagem aos professores de educação física da Academia R1. Fechou? Bora, rapaziada. Pegando esse gancho aí. O vídeo no final. Pegando esse gancho aí, cara, eu vou falar do RDN. Eu sempre fui muito fã da galera. Né, sempre admirei muito o trabalho deles. E eles fizeram contato, né? Entraram no escritório essa semana pra fazer uma possível participação minha no pagode deles lá em Nova Iguaçu. Oh, que bacana. Lá em Nova Iguaçu. E aí ele ficou em contato com o Rodrigo quase sempre, falando do trabalho. Aí ele começou a falar, pô, mané, a gente gosta muito do trabalho do Renan. Às vezes a gente vai, escuta o trabalho dele e tal, vamos fazer essa participação. Quando precisar também é só falar com a gente. Depois o cara falou assim, cara, a gente vai estrear um pagode lá em São Paulo. Porra, o Renan já foi, é importante. Cara, os caras convidaram a gente na maior humildade pra gente ir lá, tá ligado? Porque você para e pensa, a gente tá falando do RDN, mano. A gente não tá falando de qualquer projeto. Os caras conhecem diversas outras pessoas já do cenário, já. Pô, eu, entre aspas, ainda sou um anônimo. Pô, os caras convidaram a gente da maior boa vontade e receberam a gente muito, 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 muito bem. Então eu quero agradecer imensamente aqui a galera do RDN, que foram bem... Diego é cria de lá, pô. Positivos, sim, Diego mora lá, pô. Bem positivos, assim, foram excepcionais na recepção, no carinho, no tratamento. Foi uma parada de igual para igual, parece que a gente já se conhecia, ó. Então eu quero só deixar claro aqui que eu tô muito grato, tô muito feliz com isso e podem contar comigo, rapaziada, porque deram vieca, a gente é feijão da mesma concha. O bagulho foi de verdade. O bagulho foi maneiro. Pô. Moleque maneiro, né, Fernando? Gostei. Vozeirão. É. Resenha boa. Tá canhado, mas resenha não, boa. Não, já se soltou já. Eu acho. É, não, já. Já se soltou já. Já. Sabe o que eu falei do casório, compadre? Não, tá solto já tá... Já tá soltinho, já. Ele vem com medo do bagulho, Vera. Ué, Herculano, tá fundindo o bagulho já lá. Ele. Ó, macete, na segunda-feira a gente tá tranquilo. Na quinta é que é meio complicado, a gente tá meio aloado. É. A gente pode ver que a gente costuma tomar um negócio na quinta-feira. É verdade. Aí, pai, quinta-feira, quando vem aqui na quinta-feira, o sofrimento é sério. Tá maluco vocês, pô? Você gosta de tomar um negocinho, já bebe um negocinho com a gente, já fica no clima. Aí quando vê, já falou merda pra caralho, a gente também. Porque, ó, tem uma parada, a gente não deixa o convidado da merda sozinho, não, hein? Vocês... A gente fala merda junto, aqui é parceiro. Não, mas que bom que, graças a Deus, esse episódio 5-5 não teve, não vai ter. Tá tudo tranquilo. Espero eu. Tu canta arte popular. Porra! Sabe isso? Era noite de verão. Bom, não vou lembrá-la toda, mas... É. Porra, que... Meu coração bateu. Ah, lembra sim, pô. Forte dentro do... No meu peito. Aí. Todo mundo pensa... Me ajuda, pô. Resenha. Ah, vai. Quando chegou em mim, vai.
moleque. Era noite de verão. Percula. Felicidade. Muvuca. Coração. O meu coração bateu dentro do meu peito. Todo mundo percebeu que essa eu não canto direito. Amor, amor, como é bom, como é bom. Quem ama é mais feliz. Vamos no refrãozinho então, vambora. Eu te quero, meu amor. Tenho muito amor pra dar. Não importa onde for, só quero amar. Eu te quero, meu amor. Tenho muito amor pra dar. Não importa onde for, só gosto de lá. Vou buscar esse gold, papai. Vou buscar esse gold. Tu vai sofrer um atropelamento, só convidou o cara errado. Não, mas como é que é? O paladar? O paladar do nego é o quê? Paladar de... da realeza, rapaz. Só no tato. Ah, só é. Tu gosta, né? No 90, o negócio meio São Paulo de ser amarra, velho. Cara, eu tô guardando essa aqui pra quando o Henrique do Soweto vir aqui, ó. Convidei. Você é o grande amor da minha vida. Convidei. Conhece essa? Não. Eu achei que tu ia puxar outra. Detalhe, quando eu convidei, o negócio falou assim, tô errado. Henrique. Mas não ainda. Puxar eu? Vai ser foda. Do Sueto? Do Henrique, né, Henrique? Ah, tem. É, essa aqui você conhece. Como é que é? É, como é que é? Tua boca tá me seduzindo. Exalto, conhece isso? Exalto. Tu não é do Sueto, tá puxando Exalto? É, pô. Tu nem bebeu nada? Que tem porra dessa água? Não, né? Exalta. O que maior. Botou aqui, Michel? Foi aquele gin? Não, vamos ver se eu sei, né? Sabe, claro que sabe. Teu amor quando quer. Ixi. Me transforma no rei. Fudeu lembrar, de não. Novo. Vou lembrar. Eu fudeu de novo? Tá bom, si bemol. Essa tu lembra. Vai. Essa tu lembra. Marque um lugar pra gente se amar como antes. Vou te buscar. Ele não lembra. Dá pra. Ele tá lá fazendo. Ele tá, mas também não. Mímica, é o mímico. É o meu maestro, mano. Tá ali, só lá. Lá. Mano, eu acho que ele veio pra. Caraca, mano. Ninguém, não, mas é cara. Ninguém. Música, ninguém conhece tudo, né, mano? É, por exemplo, cara. É gosto. Ah, eu sei, mas hoje. Tem umas de CD, hoje, por exemplo, que. Hoje, pelo que menos, os três knockdown ele te deu. Mas, por exemplo, isso aqui todo mundo conhece. Você conhece aqui também. Eu. Não há mais tristeza. Quero te abraçar. É. Vem, não para, não pensa. Quero te abraçar e acabar de uma vez com essa solidão. Eu preciso dar um dedo que você voltou, é isso? Que porra é essa? Ao vivo, ué, mano? Essa, pô. Eu, hein? Aí. Vou meter o pé nessa porra, hein? Sai fora. Já tô aqui, aí. Segundo corte eu, para a concorrência, maluco. De repente tá aqui na moral do Naru. Pô, terremoto, porra. Essa porra? O quê? Bota aí, introduz a ele. Mas o quê? Nego pulando aí em cima? Isso que eu ia falar, essa porra empréstimo não consegui nada, irmão. É, irmão. Nossa, ele bater a merda, eu já vivi rapaz, isso, rapaz, meu porra. Coração. Pra vocês entenderem, quase que a gente volta aqui, quase... Nossa, quase, caralho. Quase vocês têm uma aula. Ó, galera, a gente tá gravando quase aqui. Quase que vocês assistem um fato ao vivo. Porra. Eu tenho duas operações no coração, papai, pelo amor de Deus. Caralho, mano. Caralho. Vamos, mano. Quero matar, eu já tô quase descendo aqui, abandonando o programa, rapaziada. O último que sair, apaga a luz. Cara, mas acontece ué, cada cara, coisa, né? Para, cara. Não teve um podcast com o Pinha? O Pinha, os caras entraram, assaltaram ao vivo. Foi na rádio. Foi na rádio. Aí agora, porra, pô, que isso, cara? Vim aqui me assaltar, tá lascado pra caralho. É, eu, hein? Pô, aí, vai ser o primeiro assalto que eu vou sair devendo. Nossa, sabe? Que tem a cor de mel, veneno no sabor, açúcar pro meu fel, que saiba iludir, fiz de luz.
de brigar, que saiba esculpir o meu modo de amar. E entenda o porquê da mutação de um coração que vive sempre a vagar, que por amar demais, demais se machucou, que cansou da ilusão de ser feliz, procura-se um amor pra vida inteira, a luz intensa e do sol, e o luar, e o luar, e o luar, procura-se um amor pra vida inteira, paixão imensa, vem do céu, vem do mar. Já Mano. Vai aí, pra tudo dar certo. Aí é outro tom, né? Eu não posso falar um negócio pra tu, não. Um dos melhores que chegou aqui. Um dos melhores cantores chegou aqui. Também. Que isso, mano? Com você. O que aconteceu entre nós ainda está difícil, não deu pra esquecer isso. Será que a gente pode se encontrar e conversar naturalmente e de uma vez por todas resolver o que ficou pendente? Eu quero olhar no fundo desse teu olhar, pois tenho a impressão de que não acabou. Ter de frente pra evitar bater de frente pra falar de amor. E agora, coloca, não lembro. E se por acaso você levar, e que no bate-papo não tem nada a ver, fique à vontade pra me procurar. Laia, laia. Isso é muito bom na swing, né, cara? Por mais que eu me esforce, eu não consigo te esquecer. Te amo, meu mundo não é nada sem você. Te amo, por mais que eu me esforce, eu não consigo te esquecer. Te amo. Faz um mi maior pra mim, vou interpretar uma música aqui. Essa música é uma regravação. O primeiro grupo a gravar foi Boca Louca. E no ano de 2018 eu tive a felicidade de cantar com Boca Louca. E eu interpretei essa canção pra impressionar o Renatinho e conseguir. E ele falou, pode gravar, tá? E nós já gravamos agora, já tá nas plataformas digitais. Se inscrevam no meu canal, Cantor Renan Oliveira. Me sigam no Instagram, @__ Renan Oliveira Oficial. O Muvuca acabou de me corrigir aqui. Sei, cara, coisa boba, tu conhece, cara. Não vai. Mas por que tu tá apreensivo, meu compadre? Ah, aqui só pode ser uma coisa, eu acho. Não sei mais se eu te quero, que essa paixão me pegou de jeito. E quando a gente se apaixona, tudo é perfeito, não tem defeitos. Achei que ninguém mais, nada mais, ia tirar você de dentro do meu peito. Mas de repente tudo se modificou. Você já não é mais aquele grande amor. Melhor é resolver pra gente não sofrer. Ontem não me via sem você, hoje eu não me importo te perder. Acabou, chegou ao fim a nossa história. Acabou, vai ficar guardada na memória as nossas trocas de beijinhos e nos momentos de carinho. Acabou, chegou ao fim a nossa história. Acabou, e vai ficar guardada na memória as nossas trocas de beijinhos e nos momentos de carinho. Nossas trocas de beijinhos, nos momentos de carinhos. Não sei mais. Rapaz. Quase que eu não vou também.
Que loucura, hein? Pô, mas tem muito tempo hoje, também essa aí, né? Hoje o dia foi salgado pra tu. Foi. Ah, mas é como tu falou, meu compadre. Repertório é foda, tem uns que... É como tu falou, errar uma vez ou outra, a gente... Ninguém sabe todas as músicas. Ninguém sabe todas. Então, mas 55 episódios? Caralho, é música pra caralho que rolou. É música pra caralho que rolou, pô, esquece. Acho que repetiram. Muitas horas trabalhando. Como é que tem uma deles de sol maior? Como é que é mesmo, Sobral? Tem uma de sol maior do Boca Louca, que depois vai pra dó menor. O cara lembra os acordes, mas não lembra a letra. Vai pro caralho. Sozinho, caralho, velho. Ah, não vou lembrar. Toninho vai estar aqui no Herculacast, eu na hora eu lembro. Faz o sol aí. Deixa eu afinar, né? Sozinho no meu quarto. É essa aí. Pensando em nós. É essa? É. Essa é linda. Essa eu lembrava é do sozinho. Não, essa aí é outra. Essa de lá menor é do Pique Novo. Que você tá falando. Sozinho. Não, ó. Sozinho. Quarto. Pensando em nós. Chego até fechar os olhos. É isso? Escuta a sua voz, lembro de você. Pô, agora eu não vou lembrar, mas essa música é linda. Porra, bonito. Alô, Liz, minha filhota linda. Deve estar em casa agora curtindo pra caramba nosso programa. E daqui a pouco eu tô chegando pra te dar uns pega, minha filha linda. Te amo. É. Minha dona. Ela é diferenciada mesmo, a Liz. A Liz esquece. Fala nisso, aniversário dela dia 7 de outubro. Caramba, tá falando desse aniversário desde quando eu conheci ela. Vai rolar. Ela tá me convidando. É, vai rolar um gude? Vai arrumar um casamento no mesmo dia? Vai arrumar inimiga pra vida. Vai rolar um gude, mano? Vai rolar um gude. Tem que rolar, irmão. Na verdade, eu sou adepto da Caninha da Roça. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Não, mas nós vamos comemorar. São 7 anos dela. E a festa Vera mesmo eu fiz no primeiro ano. Que era pra celebrar as famílias. Sim, é a realização do pai, da mãe, da família. Agora com ela já entende bem. Agora que engraçado, minha filha tem mais amigos adultos do que criança. É como mesmo. É que pode, né? É, ela é assim. Mas o papo dela é outro também, né? Uma coisa de 7 anos, o papo dela é outro. Então ela gosta muito das crianças, dos amiguinhos dela, mas, mano, ela se adora gente mais velha, tá com xixios. Fica ali ouvindo. Sabe, quer entender das coisas. E ela é desse jeito. É, a gente costuma dizer assim, minha filha é uma anã, mano. Que bora. Muita coisa no HD pequenininho. E a gente vai comemorar lá dia 7 com ela, de outubro. E vou fazer uma baguncinha. Ela deve estar, chegou em casa, a gente não fala dela, ela arruma rola. É verdade. Arruma problema se não falar. E daqui a pouquinho tem Herculacast, não perde não. Toninho Branco e Igor Souza. Pra caralho. Hoje ainda? É. Caralho. 6 horas, hoje é mais cedo um pouco. Toninho tem show no bar da Alcione. Vai daqui pra lá, pô? Alcione é aqui, cara. Então vai daqui pra lá você? Eu? É, não, pô, vou pra casa. Casa! Caramba. Virei passivo agora, homem passivo. Virou passivo? Virei, casei, pô. Isso aqui é Leão de Gaiola, cara. Leão de galera. Leão sem dente. Tô virando mesmo, tá foda. O Indinho. Mano, me fala aqui, ó. Primeiro, um artista, depois um cantor. Boa. Um músico e um compositor. Que vai ser como referência. Tá. Pode ser de qualquer segmento. Beleza. Você quer um artista, né? É. Artista, que engloba tudo. Até que eu trago pra minha vida. O Rodriguinho. Uhum. Rodriguinho. Cantor. A gente tá falando de voz marcante, né? De interpretação. Que você admira, brother. De atingir a gente com vocal. Belo. Uhum. Qual foi o outro que você me perguntou? Um músico. Músico. Cara, quando eu tocava percussão, eu admirei muito, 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 muito o Gonzalez. Facilidade dele de tirar o som das paradas. Bom, então eu vou no Gonzalez. E compositor? Compositor, é. Jorge Aragão da Cruz. Maneiro.
Jorge Aragão escrevendo é. Falar nisso, tu viu? Mandar um abraço pra ele. Né? Belo Sim. Banjo, no PA Vera. Calma aí, cara. Tá falando do Jorge Aragão. Mandar um abraço pro seu Jorge Aragão. Jorge Aragão me seguiu essa semana. Seguiu, Jorge Aragão. Seguiu meu Instagram. Fiquei feliz. Vai ter um troço, né? Vai vencer essa batalha aí, se tu quiser. Vai, Senhor Jesus. E... já venceu, filho. Já venceu. Esse negócio de vai vencer. E ele escrevendo, cara. Ele é surreal. É diferente mesmo. Esse cara escrevendo... pô, cara. É uma parada que... as frases das canções dele, que é tipo assim... foi tão bom, mas foi só por um momento. Cego, santo envolvimento que o destino me aprontou. Aí tu... da onde que o cara tira um bagulho desse, mano? Tá ligado? Vem pra me ver feliz, joga fora essa dor. Esse nego te ama, vem pra perto de mim. Qualquer coisa me chama, tá difícil esconder. E já sou parte de você. Como que o cara senta e consegue criar um amelô e botar isso no papel, mano? É um bagulho muito surreal, velho. Esquece. Ele isso é muito bonito, né, cara? Ele, com todo respeito a todos os outros, porque tem muitos compositores excelentes também que eu admiro muito, mas pra mim, mano, o 01, assim, desde que eu me entendo por gente, é o Aragão, mano. O Aragão, ele é surreal, mano. A interpretação dele também é... o Aragão pra mim é o bicho. O monstro. É ele. É diferenciado mesmo. Demais, pô. Isso aí esquece, não tem nem o que argumentar. Nego, bom, a pergunta pra você, bem sincero, olhando nos teus olhos, assim, tipo, foi bom pra você? Demais estar aqui, mano. A gente quer te desejar as melhores coisas possíveis. Claro. É, a gente sabe que quem passa por aqui, mano, a gente acaba... tendo uma torcida a mais, tá ligado? Uhum. Todo mundo que passou por aqui, a gente fica assim, caraca, tá aqui. E a gente sempre, quando pode, ajuda da melhor forma. A gente quer muito, cara, que a gente veja o teu trabalho crescer ainda mais, florescer com cores vibrantes. E que as pessoas possam ver e sentir o que nós sentimos aqui, tá ligado, mano? Verdade. Porque você brincou aqui de cantar, sem muita coisa, sem muito... e foi algo belíssimo, maneiro pra caraca. E eu imagino quando você, de fato, tá no game. Uhum. Porque eu não tive pra... eu não vi teu trabalho, te desconheço. E eu não sou mentiroso, já teve outros aqui que eu também não conheci, tive o prazer de conhecer aqui. Eu não gosto de mentir. Sim. Né? E eu tô muito surpreso com o nego que eu vejo aqui do meu lado, na minha frente, cantando lindamente, coisas que, pô, mano, com peso na voz, com uma delicadeza no cantar, sendo um cara tranquilo pra fazer, pra curtir o momento que tá aqui com nós dois, né? E a gente vai deixar aqui, cara, um pedacinho da gente em você deixa um pedaço na gente, a gente vai desejando que essa parada vire algo espetacular, porque eu acho que, pelo que o pouco que eu vi aqui, depois daqui eu vou começar a saber mais sobre você, mano... a gente deseja muito que você seja foda pra caralho no teu caminhar. E a gente, valeu, vai acompanhar. Várias pessoas passaram pelo Muvuca aqui anteriormente, no começo dele há 15, 20 anos atrás. 15 de TV, 20 de rádio. E a gente viu o nada virar tudo. E ele, essas pessoas passam por aqui e a gente vê o quanto a evolução aconteceu. É. Por onde esse moleque também pôde fazer parte de bandas que, uhum, ele viu acontecer, cantores e músicos que ele viu também florescer do lado dele, que era ali na briga do Ratão, e hoje são fenômenos. A gente tem o prazer de ter visto pessoas, vamos colocar assim, pequenas, sim, que se transformaram em gigantes. Então eu quero ver o pequeno, que é você aqui hoje, colocar assim, que é pra depois a gente lá na frente colocar isso e falar, aqui, mano. Aqui. Tá ligado? Tô ligado. Que você se torne um gigante de fato, mano. Seja do teu tamanho o teu sucesso. Sim. Entendeu? Que Deus te abençoe e, principalmente, abençoe tua família. Amém. Tá bom? É isso. Obrigado. Isso aí, olha. Tá. Tá, pai? Show de bola. Pô, só agradecer, né, mano? Mais uma vez, mais uma aula que eu dei pra vocês, né? Mas... filha da puta. O quê? Caralho, esse moleque...
Eu falei, velho. Aí, chodeio, cara. Mano, a gente vindo pra cá, eu falei, caralho, mano, pô, o Hercule é foda, ele vai aprontar uma, mano. Caralho, e agora? E aí fica aquela preocupação, né? Pô, eu tô chegando agora no cenário, ele vai perguntar um bagulho que eu não vou conseguir não responder. Cara, e agora como... Porra, caralho, mano. Eu não perguntei nada, cara. Fui de leve hoje. Que graças a Deus. Não, a gente tá leve. A gente falou assim, cara, a gente falou coisas importantes, né? Sim. A gente sabe, todo mundo sabe que a gente tem... Quinta-feira! Que a gente tem nossas causas, a bandeira que a gente levanta e tal. Mano, só agradecer pela sua presença, saber um pouco mais da sua história, saber que você, porra, é de Nova Iguaçu, uma terra, porra, abençoada, um celeiro de músicos, meu Deus, incríveis, assim. Eu posso dizer que eu aprendi muita coisa lá em Nova Iguaçu também. Não sou cria de Nova Iguaçu, mas eu morei bastante tempo em Nova Iguaçu. Já vendi pipoca ali em frente ao Instituto Rangel ali. No centro de Nova Iguaçu ali, né? Naquele CIEP lá, que a gente chama de Instituto Rangel. E, cara... Rangel Pestana. Lá no centro de Nova Iguaçu mesmo, sim, ali no sim, pé sim. Do calçadão ali, na Via Light ali, que tem até o Russo. Na Rua do Russo, pô. Na rua da onde tem a subestação da Light também ali. É ali mesmo, ali. É ali mesmo. Cara, então, muito feliz de você estar aqui, de verdade mesmo. Eu acho que... Mano, tu tá chegando, brother. É isso, tá fazendo. Tá fazendo tua correria, já canta bem pra caralho, já tem a rua, já tem a maturidade da rua. Tá malandro, né? Às vezes você pega artistas que cantam bem também e tal. Tem até o carisma, mas não tem a rua, né? Então acho que a rua é muito importante. Por isso daquele nosso papo também, da galera pegar um pouco da rua, da né? Rua, pô. Os músicos também. Tem uma galera que realmente eu acho que é legal, assim, saca? Você pegar essa maturidade da rua. E, mano, tá pronto, tá chegando. Quando eu falo que tá chegando, é que, porra, começou agora a fazer esse barulho e tal. E isso aí, irmão, que precisar de mim aí pra contribuir com... Que não seja porra. Dia de casamento da família. Pô, porque a galera lá em casa casa pra caralho, pô. Entendeu? Só minha irmã casou umas 3 vezes esse ano, pô. Ainda bem que ninguém morreu. Morte não teve, né? Mas... Ainda bem, né, mano? Vai casando 10 vezes a mesma pessoa. É verdade. Pô, a gente pena que eu não... A avó morreu 50 vezes. Fudeu. Pena que eu não pude estar, né, nesse teu projeto. Mas teremos outros, né, cara? A oportunidade que... não vai faltar, mano. Também é maneiro também. Pô, tem uma galera que passa aqui que eu sempre falo, mano. Falo, pô, mano, vamos fazer uns conteúdos assim, tipo, acústicozão mesmo. Tipo, cavaque voz, uma parada. Sim. Mano, tamo aí. Eu tenho uma vontade, marcar, mano. Porque esses tipos de vídeo são bons, mano. A galera gosta dessas paradas, sabe? Ele naquele desafio, será que dá bom? Ah, do... Faz falta? Faz falta? Ele sobe, mas não tem a mesma região do Indinho, não. Pô, mano, tá maluco, o Indinho, velho. O Robinho, eles é outra, não, é mais ali, agudo, ali, né? Ali, olha só. Mas o moleque chega, ele vai também, mas... Ali é gold. Eu sou aquela parada, tô remindo no botequim, aquela... Entendeu? Não. Tá tomando 5, Tomzinho? Não, não, cara. Não, cara. Que não, isso? Quer colocar no pagodeiro. Esse cara não é possível. Tá fode com... Calma aí. Fudendo com... É. Olha o nome do corte. Ele achou que não iria se... Mano, tá maluco. Mas, cara, é isso, mano. Pô, desejo todo sucesso pra você, né? Você sempre, cada vez mais, você esteja mais feliz e satisfeito na sua vida, na sua carreira. Também, porra, que você cada vez mais também possa... E levando essa música que você leva pra mais pessoas, pra mais corações. Também, porra, incentivando teus brothers, teus parceiros também, que você veja que são os caras que somam pra caralho na tua parada, entendeu? E é isso, irmão. Precisou de mim, vambora. Vamos com Deus. Só uma paradinha, mas tu tem uma música gravada aí tua? Tem essa que nós interpretamos agora. Ah, mas fim da nossa história. Essa é o fim da nossa história. É essa. Essa aí. Não, tem uma inédita aí tua, não, né? Então, tem... Então, você vai tocar. Não, eu sou... Tem a partitura dela aí, pelo menos? Ah, caralho, vai ser aqui se teu resiste aí? Aí não, pô. Manda aí, pô. Aí não, tem, agora pô. Que eu me liguei, falei, calma aí, mano. Pelo menos o refrão, pô. Pelo menos o refrão. Fazer um negocinho. Você sabe o tom? Ré maior. Canta um pedacinho do refrão pra ver se eu pego de ouvido. Porra, porque a gente gravou duas autorais agora, eu tô lembrando da outra ré maior também. Toda despedida sempre é ruim. Bate um frio que parece congelar. Impossível não chorar o nosso fim. Tô indo na intuição. O mundo se desaba.
mas com o tempo tudo volta pro lugar. Deus vai ajudando a te esquecer. Não. Quando um não quer, dois não podem brigar. Ele tem a parte ali. Não tem mais? Aqui. Isso aí mesmo, isso aí mesmo. É isso aí, vambora, vambora. É isso aqui? Então vai. Dois, um, dois, três e... Toda despedida sempre é ruim. Bate um frio que parece congelar. Impossível não chorar o nosso fim. Já foi. Aí. O mundo se desaba. Mas com o tempo tudo volta. Mais um lockdown, mais um lockdown, tanto, mais um lockdown, quem, caralho? Eu pensei que era outra parada, pô. Ei, irmão. Achou aí? Jurava mais aqui. Pega aí. Chegou aí. Chegou aí a parte? Cara, música de cantor Messias e cantor e Braga, né? Bush. Nos agraciaram com essa canção maravilhosa. O cara quando lê, né, mano? Olha lá, só abrir ali, bora. 3 e 4. Porra, tu gravou, cara? Tu tem a luz acesa? Gravei tomando no hospício. É, mas só filmou ele, pô. Não, filmei você. Sacando lá. Caralho, mano. Ih, cara, a gente gosta de... Cara, entenda. A gente não sei se busca... Essa parte aqui... A gente busca estar sempre fazer o melhor possível, mas a gente não tem vergonha dos nossos erros, não, mano. Tá maluco? A gente erra, cara. Vai da capa, vai, pra ver. Já catei tudo que era meu e fiz a mala. Agora já tô de saída. Deixei a chave no cinzeiro, um envelope com dinheiro das contas do mês. Mas me promete, cuida bem da nossa filha. Eu te garanto não incomodar. Você é livre pra fazer o que quiser. Ninguém precisa se odiar. Eu também vou seguir o meu caminho devagar. Melhor assim, agora é cada um pro seu lugar. Toda decidida sempre é ruim. Bate um frio que parece congelar. Impossível não chorar o nosso fim. O mundo se desaba, mas com o tempo tudo volta pro lugar. Deus vai ajudando a te esquecer. Quando um não quer, dois não podem brigar. Fica em paz que eu vou viver. Música de Messias e Braga. Obrigado, rapaziada. Obrigado de verdade pelo carinho. Acabou? Tira do possível. E do impossível também. 4 lockdown hoje. Ah, hoje foi foda. Hoje tá osso. A cabeça tá... Vambora? Vamos com Deus? Fluiu. Que papai do céu abençoe, ilumine e guarde a família de todo mundo. Amém. A gente promete voltar na quinta-feira. Daqui a pouco tem o dele, o Edu Herculano. Que vai receber... Pô, meu irmãozinho... Antônio Branco, bagulho doido. Fica esperto aí que muita coisa vai acontecer a partir de quinta-feira tem aqui, mas semana que vem tem muita coisa bacana e nós vamos começar a sortear uns negocinhos aqui pra dar de presente pro nosso povo, né? Tem o canal do Herculano lá pra tu assinar no Instagram, tem o meu também pra você assinar no Instagram e tamo junto, certo? Amém, pai. No 3? Vai. 1, 2, 3. É o Vuca, seu mané! Nem falou, pô, tem que fazer de novo. Cara, é? Já fechou lá? Então vai. Então calma aí que deu ruim. Pô. 1, 2, 3. É o Vuca, seu mané! Ficou bom pra você?